Prezados alunos, professor Antônio Carlos Assunção, de volta, vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a ANTEC. Estamos vendo a parte de crescimento econômico e agora a pergunta que a gente vai tentar responder é a seguinte: no contexto do modelo de Solow, que a gente já viu sem crescimento populacional e sem variações tecnológicas, depois introduzimos crescimento populacional, o que aconteceria se você tivesse progresso tecnológico? A gente vai ver que o resultado é simples. Lembra? Sem progresso tecnológico, o que acontecia? A economia convergia com um certo estado estacionário, onde a taxa de variação do PIB per capita era zero. Agora, imagine a seguinte situação. Que você tem um certo progresso tecnológico ou progresso técnico, que esse progresso técnico ou progresso tecnológico impacte sobre a produtividade da mão de obra, o que Solow chamou de progresso técnico aumentador de trabalho. Aí o termo, horrível termo para dizer em português, mas bem, aumentador de trabalho. Ou seja, eu te dou uma tecnologia melhor, o mesmo trabalhador consegue produzir mais, tudo mais constante, o mesmo estoque de capital, enfim. Consequentemente, se o progresso tecnológico for melhorando uma vez após outra, consequentemente, o PIB per capita vai crescendo ao longo do tempo. E dependendo exatamente, ou seja, desse efeito sobre a produtividade ocasionado pelo progresso técnico. Então, repara, progresso tecnológico tem várias dimensões. Ele pode significar quantidades maiores de produto, geralmente a gente mede assim, mas também produtos melhores, ou seja, produtos novos, maior diversidade de produtos, tudo isso geralmente a gente chama, ou seja, de progresso tecnológico, maior variedade de produtos, enfim. Progresso tecnológico leva aumentos no produto para um dado montante de capital e trabalho. Ou seja, para o mesmo tamanho do estoque de capital, para o mesmo número de trabalhadores, com uma tecnologia melhor, possivelmente eu produzo mais. Esse é o ponto. Isso, de certa forma, está escrito na função de produção. Agora, nota que a gente trabalhou até aqui com uma função de produção sem a possibilidade de incremento na tecnologia. O A estava constante, lembra? Agora vamos considerar a possibilidade de incrementos na tecnologia, também considerados exógenos. Por isso a gente vai ver que o modelo de Solow é um modelo de crescimento exógeno. Eu preciso imaginar que a tecnologia vai melhorando sem dizer por que isso acontece, para que o PIB per capita tenha uma taxa de crescimento positiva. É isso que você está fazendo aqui no modelo de Solow. Ou seja, o que o Solow perguntou aqui é o seguinte: se a produtividade do trabalho aumentar em função de uma melhoria tecnológica, o PIB per capita cresce? Resposta, sim. Depois a gente vai ter que responder o seguinte: mas quais os incentivos, ou seja, de mercado para que, ou seja, você tenha um investimento maior em alguma coisa que aumente a produtividade? Enfim, outra pergunta. Então, por hora, como é que eu vou escrever a função de produção? O Solow, na verdade, pensou da seguinte maneira: imagine uma tecnologia que permita você aumentar a produtividade do trabalhador, portanto, progresso técnico aumentador de trabalho. Como quem diz, você pode produzir mais porque você tem mais trabalhadores, ou com o mesmo número de trabalhadores, porque eles ficaram mais produtivos, porque você deu melhores máquinas para isso, uma tecnologia melhor. Então, o progresso técnico aumentador de trabalho. E aí você vai escrever assim. A função de produção agora é escrita da seguinte maneira: Y é igual a F de K, quanto maior o estoque de capital, maior o produto, já sabia. Agora, nota, vírgula, NA. O que é NA? Unidades eficientes de trabalho, ou trabalho efetivo. Pode levar esses dois nomes. Repara, o que você está dizendo é: quanto maior o número de trabalhadores, dado a mesma tecnologia, o número aumenta. Mas, dado um certo número de trabalhadores, quanto maior ou melhor a tecnologia, maior o produto. O mesmo número de trabalhadores consegue produzir mais com a tecnologia melhor. Ela tem efeito sobre a produtividade do trabalho. Daí, você chamar isso de progresso técnico aumentador de trabalho. Então, A é a eficiência do trabalho, ocasionada por melhorias tecnológicas. NA, mão de obra medida em unidade de eficiência, o trabalho efetivo. Nota que na prova da ANTEC sempre vai aparecer assim. Olha, trabalho efetivo, mão de obra medida por unidade de eficiência. E é isso aqui. Aí você tem que saber. Você está no modelo onde você tem a tecnologia variando, ou o progresso técnico. Repara, a gente está trabalhando com a hipótese que o progresso tecnológico leva à eficiência do trabalho. E que esse progresso técnico cresce a uma taxa constante de A. Imagine que A cresce a uma taxa, sei lá, 2% ao ano. G de A igual a 2%. Então, agora, olha o que você tem. A população cresce a taxa N, 3%. E o progresso técnico avança a taxa de NA, 3%. Logo, o número de unidades eficientes, NA, aumenta uma taxa N mais NA, 6%. Repara, o progresso tecnológico reduz o número de trabalhadores necessários para você obter uma certa quantidade de produto. Primeiro, fique claro esse tipo de coisa. Agora, quanto maior o progresso tecnológico, o jeito que a gente está fazendo aqui, isso aumenta a NA. A gente considera, então, unidade de trabalho efetivo. É como se você tivesse o mesmo número de trabalhadores, consegue produzir mais. Mas efetividade do trabalho. Ou unidades de eficiência. Trabalho medido por unidade de eficiência. A gente vai analisar o estado estacionário com as variáveis medidas em termos de unidade de eficiência. E não mais em termos de variáveis per capita. Já a gente vai ver por que, isso é importante. No final das contas, vocês vão ver que é basicamente o seguinte: essa é uma dúvida comum que os alunos têm. Por que você vai mudar a representação? O que significa unidade de eficiência? Olha só. No estado estacionário, o estoque de capital per capita não está constante. Mas conforme...
Bíblia. Tá? Ah, vou perder a hora lá, aí. Professor Antônio Carlos Assunção, de volta. Vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a prova da ANPEC. Agora já quase finalizando o curso, né? Hoje já estamos na parte de crescimento econômico. Vimos o modelo de solo, né, sem crescimento da tecnologia, né? Ou seja, primeiro uma versão do modelo de solo sem crescimento populacional, depois adicionamos o crescimento populacional. Agora vamos ver o modelo de solo com a tecnologia variando. E depois algumas coisas adicionais aqui, né? Sobre o modelo de solo com a ideia da contabilidade do crescimento, uma coisa que inclusive caiu numa prova recente da ANPEC. Eu vou fazer esse exercício, enfim, não lembro exatamente o ano, mas enfim, né, uma coisa que faremos aqui, né? Agora, depois, a gente tem que ver, na verdade, pelo menos duas vertentes, né, de modelos de crescimento endógeno, né? E basicamente o que veremos, como eu disse para vocês, externalidade do capital e depois o modelo com capital humano, do Homer, 1990, né? Ou seja, basicamente essas duas coisas têm sido cobradas aí de maneira sistemática, principalmente, né, no caso do primeiro caso, nas provas da ANPEC. Então vamos lá. O que a gente pretende fazer? Lembra como é que eu comecei a contar essa história para vocês, ou seja, do modelo de solo, né? Na verdade, o solo estava tentando responder algumas perguntas, né? Será que o crescimento do estoque de capital aumenta a taxa de crescimento econômico? Será que o crescimento populacional aumenta a taxa de crescimento econômico? Então a gente foi fazendo isso, né? E agora, né, a gente vai para a terceira pergunta, digamos assim, né? Será que o progresso tecnológico aumenta o crescimento econômico? Ou seja, né, porque a gente acabou de ver uma coisa do tipo: se você aumentar a taxa de poupança, você vai ter uma mudança de nível na economia. O estoque de capital aumenta, o PIB aumenta. Lembra que estou me referindo às variáveis per capita, então, ou seja, o estoque de capital per capita aumenta, o PIB per capita aumenta, então essas variáveis vão ser maiores quanto maior a taxa de poupança. Agora, você não pode aumentar a taxa de poupança relativamente ao PIB de maneira indefinida. Consequentemente, quando você aumenta a taxa de poupança, você migra para um outro estado estacionário, consequentemente, você vai ter uma mudança de nível, onde o valor das variáveis é maior, notadamente o estoque de capital per capita e o PIB per capita, mas você não altera a trajetória de crescimento de longo prazo da economia. Em qualquer estado estacionário, a taxa de crescimento é a mesma. E notando que sem variações da tecnologia, sem alguma coisa que aumente a eficiência do trabalho, a taxa de crescimento do PIB per capita no estado estacionário é sempre igual a zero. E exatamente por isso que agora a gente vai pensar no seguinte: mas será que eu alteraria a taxa de crescimento do PIB per capita no estado estacionário se a tecnologia melhorasse uma vez após a outra? A gente vai ver que sim, né? Então, exatamente por conta disso, a gente vai ver que no modelo de solo, a partir do momento que a tecnologia melhore, digamos assim, né, você tem um avanço tecnológico, né, alguma coisa que melhore a tecnologia, que impacte sobre a produtividade do trabalho, na ordem de 3% ao ano, o PIB per capita vai crescer 3% ao ano, né? Então, é isso que a gente pretende fazer aqui. Então, primeiro, repara o seguinte: progresso tecnológico tem várias dimensões. Quando a gente fala genericamente assim, progresso tecnológico, né, pode significar várias coisas, né? Quantidade maiores de produto, geralmente a gente se refere a isso, né? A mesma quantidade de trabalhadores consegue produzir uma quantidade maior, né? Produtos melhores, né? Se isso tem a ver com tecnologia também, né? Os automóveis hoje são muito melhores do que eram na década de 50, geladeiras também, e por aí vai, né? Telefone celular nem se fala, porque naquela época não existia, né? Produtos novos, né? Maior variedade de produtos, tá? Então tudo isso, na verdade, são características, né, digamos assim, que você pode chamar de progresso tecnológico. Agora, pra gente, principalmente, porque a gente quer fazer aqui, né, a gente vai estar se referindo em grande medida a isso aqui. O progresso tecnológico leva aumentos no produto para um dado montante de capital e trabalho. Então, com a mesma quantidade dos insumos tradicionais, capital e trabalho, né, quanto melhor, né, digamos assim, a tecnologia, consequentemente, maior vai ser a quantidade de produto, dado o estoque de capital, dada a força de trabalho, né? A gente trabalhou até aqui com uma função de produção sem a possibilidade de incremento na tecnologia. Ou seja, lembra? O A estava constante na função de produção. A partir daqui, a gente vai ter incrementos de maneira sistemática na tecnologia. Ou seja, aquele A vai aumentar ao longo do tempo, né? Então, a gente vai considerar a possibilidade de incrementos exógenos na tecnologia. E por isso, o modelo de solo é um modelo de crescimento exógeno. Na verdade, o que você está supondo aqui é o seguinte: suponha que a tecnologia melhore período após período, mas sem explicar por que que isso aconteceu. Isso é um passo que a gente vai dar adiante. Ou seja, o que você quer responder aqui é o seguinte: se a tecnologia for melhorando ao longo do tempo, e não importa por que isso está acontecendo, em quais variáveis você teve que mexer para isso, né? Ou seja, essa variação tecnológica é função de quê? Não é isso que você está tentando responder aqui? Então, se a tecnologia vai melhorando ao longo do tempo, qual o efeito disso sobre o estoque de capital no estado estacionário, sobre o produto no estado estacionário? É isso que a gente quer responder. Bom, então como é que a gente vai escrever essa função de produção? Na verdade, a gente vai escrever assim, ó. Ou seja, o produto é função do estoque de capital, como já era, né? E de uma outra variável aqui que a gente vai definir, que é a força de trabalho, N, tá vendo? Mas medida em unidades de eficiência, ou seja, NA. Repara que N é o número de trabalhadores, né? E A, ou seja, é o estado da tecnologia. No final das contas, o que você está dizendo com essa nova variável NA, que a gente vai poder chamar de, né, trabalho por unidade de eficiência ou trabalho efetivo, ela pode ser chamada das duas formas, e é chamada dessas duas formas, dependendo do livro que você pega: trabalho efetivo, trabalho por unidade de eficiência. O que você está dizendo com essa variável? Você conseguiria produzir mais quanto maior o número de trabalhadores, dada a tecnologia, mas também conseguiria produzir mais, dado o número de trabalhadores, quanto melhor a tecnologia. Ou seja, né, o solo introduziu aqui, na função de produção, uma tecnologia que você pode chamar de aumentadora de trabalho. Ela tem efeito sobre a produtividade do trabalho. É como se você dissesse o seguinte: olha, uma tecnologia melhor, ou seja, melhores máquinas, fazem com que o trabalhador consiga produzir mais por unidade de tempo.
É isso que está acontecendo aqui. Então, o mesmo número de trabalhadores conseguiria produzir mais, dada a melhor tecnologia. Um computador melhor eu consigo produzir mais. É isso que você está fazendo aqui, né? Então, A é a eficiência do trabalho, ocasionada por melhorias tecnológicas. Uma melhoria tecnológica aumenta a eficiência do trabalho. É isso que está acontecendo aqui. É assim que você está incorporando a tecnologia. Daí o nome tecnologia aumentadora de trabalho. E NA é um fator de produção. O nome desse fator de produção é mão de obra ou trabalho medido em unidade de eficiência, ou trabalho efetivo. Tanto faz, tá? Enfim, quão efetivo é o trabalho, considerando o número de trabalhadores, né, e considerando a tecnologia embarcada aí no processo produtivo, né? Então, vamos trabalhar com a hipótese que o progresso tecnológico leva à eficiência do trabalho, que vai crescer a uma taxa constante G de A. E é por isso que isso aqui ainda é um modelo de crescimento exógeno. Porque, repara, G de A, a taxa de crescimento da tecnologia, é função de quê? A gente não está explorando isso. O que o Solow colocou aqui para dentro do modelo, exogenamente, né, foi a tecnologia variando. Ou seja, suponha que a tecnologia aumente, né, sequencialmente. Qual o efeito disso sobre o modelo? Ponto. Ah, mas o que faz com que isso aconteça? Não, peraí, essa a gente vai tentar responder depois, tá? Ou seja, a ideia de endogeneizar o comportamento, né, da tecnologia. Então, essa vai ficar para depois. Isso aqui é um modelo de crescimento exógeno, né? Agora, repara que a população continua crescendo a uma taxa N, tá? E simplesmente, agora, a tecnologia, delta A sobre A, A ponto sobre A, cresce a uma taxa G de A. Ou seja, sei lá, a população cresce 3%, né, e a tecnologia avança 2% ao ano, melhora 2% ao ano. Nota que quando você fala tecnologia melhora 2% ao ano, o que você está dizendo é, você tem variações tecnológicas que aumentam a produtividade do trabalho em 2% ao ano. Isso é aquele G de A, tá? E NA, como eu disse para vocês, é o número de unidades eficientes, e consequentemente aumenta a taxa N mais G de A, né, ou a quantidade de trabalho efetivo, né? Bom, vamos lá, epa. O progresso tecnológico, nota que ele tem a propriedade de reduzir o número de trabalhadores necessários para você obter uma certa quantidade de produto, né? Ou seja, se a tecnologia melhora, a princípio você conseguiria, por exemplo, com menos trabalhadores, produzir a mesma quantidade. Ou então, é claro, né, com o mesmo número de trabalhadores, produzir uma quantidade maior, né? Então, é isso que a gente está fazendo ali, tá? Então, o progresso tecnológico aumenta a N, ou seja, unidades efetivas de trabalho, ou seja, né, a quantidade de trabalho efetivo ou o número de unidades eficientes na economia. Essa a nossa história aqui, né? E uma coisa importante é que vocês vão ver que a gente vai fazer uma modificação aqui, né? Basicamente, a gente vai analisar o estado estacionário com as variáveis medidas em unidades de eficiência. Aí você vai dizer, bom, mas por que fazer esse tipo de coisa? A ideia aqui é basicamente a seguinte, né? Vocês vão ver que a economia vai convergir para um estado estacionário onde o PIB per capita ele vai crescendo ao longo do tempo, ele não vai ficar parado. Então, consequentemente, se eu representasse, como eu vinha representando, né, ou seja, colocasse o estoque de capital per capita no eixo, o PIB per capita no outro, né, o gráfico não ia ficar parado. Consequentemente, a cada período em que, né, você tivesse uma melhoria na tecnologia, a função de produção seria deslocada para cima. E a gente quer evitar esse tipo de coisa. Então, o que a gente vai fazer para o gráfico ficar paradinho, né? Que foi o que o Solow fez. Vamos representar o estado estacionário medido em unidades de eficiência. E aí vocês vão ver que o produto por unidade de eficiência vai ficar constante. Mas como as unidades eficientes de trabalho vão estar aumentando por conta do aumento de A, né? Ou seja, uma taxa G de A, consequentemente, o PIB per capita vai estar crescendo a taxa G de A, a taxa de crescimento da eficiência do trabalho, por conta de uma melhoria na tecnologia. Então, vamos definir as seguintes variáveis. Olha só, né? Cachapéu, agora, para a gente, né, significa K sobre NA. Não é o estoque de capital por trabalhador, tá vendo? É o estoque de capital por unidades de eficiência, ou por unidade de eficiência, tá? Aqui é que eu disse para vocês, essa simbologia é padrão em qualquer livro. Se você pegar o Blanchard, vai aparecer assim, né? Só que ao invés de, né, compactar a notação, ele fica escrevendo essa chatice o tempo inteiro, né? K sobre NA, Y sobre NA. Se você for no livro de crescimento do Jones, né, simplesmente ao invés de usar chapéu aqui, ele usa um tio em cima da variável, né? Mas na maioria dos livros de crescimento econômico, né, ou seja, na maioria dessa literatura sobre crescimento econômico, você usa cachapéu. Botou chapéu em cima de uma variável, você está representando essa variável por unidade de eficiência, está dividindo por NA, né? E é exatamente isso que a gente está fazendo aqui. Agora, repara, a relação entre o produto por trabalhador efetivo e o estoque de capital, né, ou seja, por trabalhador efetivo, tudo por unidade de eficiência, na verdade, é você pegar a função de produção e fazer o quê? Suponha lambda, aquela constante, né, que você pode utilizar para multiplicar ambos os fatores de produção, que seja igual a 1 sobre NA. Ou seja, se eu quero todas essas variáveis medidas por unidade de eficiência, eu vou multiplicar a função de produção por 1 sobre NA, ou seja, dividir tudo por NA. Vou ter todas essas variáveis medidas, ou seja, por unidade de eficiência. Então, ó, Y sobre NA, K sobre NA, NA sobre NA, que é 1, né? E aí, consequentemente, reescrevendo, compactando a notação, né? Produto por unidade de eficiência, tá? Y chapéu, né?
Né? Estoque de capital por unidade de eficiência. Tá bom, K minúsculo chapéu, para não ter que escrever essa chatice o tempo inteiro. Mas lembra sempre o seguinte, né? Ali é o produto por unidade de eficiência. Né? Ali é o estoque de capital por unidade de eficiência. E o que, que isso significa? Tá? Portanto, produto por trabalhador efetivo, por unidade de eficiência, é função do estoque de capital efetivo. Quanto maior o estoque de capital efetivo, o estoque de capital por unidade de eficiência, maior vai ser o produto efetivo, o produto por unidade de eficiência. Tá? Nesse sentido, é muito parecido com o que a gente estava fazendo, sem que a tecnologia variasse. Agora, o que a gente tem que fazer? O mesmo que a gente fez anteriormente. Por isso eu disse para vocês, vou quebrar o modelo de solo em três pedaços. Né? Primeiro, sem tecnologia, sem crescimento populacional. Depois, adiciona o crescimento populacional. Depois, coloca a tecnologia para variar. Uma coisa de cada vez. O que a gente sempre fez no modelo de solo? Eu preciso da equação dinâmica de solo, ou equação de acumulação, ou seja, de capital. Simplesmente, aqui as variáveis vão estar escritas, né, em termos de unidade de eficiência, e não em termos per capita. Né? Mas a ideia é a mesma. Então, a equação dinâmica de solo, né, ou equação de acumulação, ela pode ser escrita assim. Ó. O estoque de capital por unidade de eficiência, ponto em cima. Ou seja, a variação do estoque de capital por unidade de eficiência depende de quê? Depende do investimento que você faz, né, menos a depreciação do estoque de capital. Só que agora, estoque de capital por unidade de eficiência. Né? E nota, né? A depreciação do estoque de capital por unidade de eficiência depende da taxa de depreciação do estoque de capital, como a gente já tinha visto, depende do crescimento populacional e depende agora também, né, da variação tecnológica, que aumente a produtividade do trabalho. Né? Essa vai ser uma parte que é bom que a gente entenda direito, a despeito das contas serem iguais às contas que a gente fez anteriormente. Vocês vão ver que a resolução dos exercícios é sempre muito parecida, né? O jeito de fazer a conta é sempre a mesma coisa. Mas é bom entender por que esse G de A está aparecendo desse lado aqui. Né? Vamos lá. Repara, dessa forma, o que você está dizendo é o seguinte: para que o estoque de capital por unidade de eficiência tenha uma variação igual a zero, ou seja, fique constante, tá? O investimento por unidade de eficiência deve ser, né, K-chapéu vezes delta mais N mais G de A. Mas por que a questão é essa? Né? Vamos lá. Né? Lembra que o estoque de capital por unidade de eficiência é o estoque de capital dividido pelas unidades eficientes de trabalho. Consequentemente, para que o estoque de capital por unidade de eficiência fique constante, quando? Né? O estoque de capital, na verdade, né, ele se deprecia. Ao mesmo tempo, a população cresce, então ele se deprecia a taxa delta, então tem que fazer um investimento na medida delta, né? A população cresce a taxa N, então tem que fazer um investimento na medida N do crescimento populacional. E a variável A, né, ou seja, a eficiência do trabalho, aumenta a taxa G de A. Então, para manter o estoque de capital por unidade de eficiência constante, eu tenho que fazer um investimento relativamente ao estoque de capital por unidade de eficiência, né, que cubra delta mais N mais G de A. É por isso que agora você reescreveu isso aqui dessa forma. Nota que o que você está mudando aqui é o seguinte. Antes você tinha o estoque de capital per capita e não por unidade de eficiência e não existia GDA aqui. É claro, GDA era igual a zero. Era isso que estava acontecendo. Né? Ou seja, a eficiência do trabalho não aumentava porque você não tinha variações tecnológicas. Né? Então, ó, explicando melhor com um exemplo numérico. Vamos lá. Né? Como o estoque de capital se deprecia a taxa delta, a população cresce a taxa N. E a tecnologia aumentadora de trabalho varia a taxa GDA, cresce a taxa GDA, o investimento necessário para manter o estoque de capital por unidade de eficiência constante, né, é delta mais N mais GDA, vezes o estoque de capital por unidade de eficiência. Ou seja, o que você está dizendo é o seguinte, ó, esse tem que ser o investimento para você cair no estado estacionário onde o estoque de capital por unidade de eficiência fica constante. Colocando uns números aqui, ó, se a taxa de depreciação for 10%, ou seja, o estoque de capital total, ele vai diminuir 10% a cada período. Né? O crescimento do trabalho efetivo for 3%, tipo, a população cresce 2% e GDA aumenta 1%. Para manter o estoque de capital por unidade de eficiência constante, você vai precisar ter um investimento que seja igual a 13% do estoque de capital. É isso que você está dizendo. Então, por isso que você reescreveu a equação dinâmica de solo daquele jeito. Tá? Agora, repara, a partir daqui, entendido esse ponto e algumas coisas que ainda virão, que podem suscitar algum tipo de dúvida, né? E certamente isso vai acontecer, a gente vai tirando essas dúvidas. Né? Repara, o resto, a álgebra, é a mesma coisa. Porque observa o seguinte, dado que você já tem a equação dinâmica de solo ou equação de acumulação, o que, que você tem que fazer? Né? Calcule o equilíbrio no estado estacionário. Se o estoque de capital por unidade de eficiência tiver uma variação igual a zero, é porque o investimento por unidade de eficiência é igual a delta mais N mais GDA. Então força isso, faz isso aqui igual a zero, como a gente sempre fez. Né? E aí, consequentemente, forçando essa situação, você vai calcular o equilíbrio, o estoque de capital por unidade de eficiência no estado estacionário. Olha lá, ó. Igualzinho a gente fez. Qual a diferença em relação ao que a gente tinha feito antes, sem variações tecnológicas? Não tinha GDA. E o estoque de capital aqui era o estoque de capital per capita. Não tinha esse chapeuzinho aqui em cima, né? Utilizando uma função do tipo Cobb-Douglas, né? Como é que a gente vai fazer? Do mesmo jeito. Olha só. Simplesmente você vai ter aqui alguns resultados diferentes. A função de produção y igual a k elevado a alfa, um fator de produção, onde permanecem todas aquelas propriedades que a gente viu, né? Alfa aqui é a elasticidade, né? Ou seja, do produto relativamente ao capital. E a outra variável que você tem agora não é N, é NA. Unidades eficientes de trabalho.
elevadas a 1 menos alfa. Nota, retornos constantes de escala, função de produção continua do mesmo jeito. Simplesmente a eficiência do trabalho aqui está aumentando a uma taxa exógena G de A. Né? Repara, para colocar essa função de produção em unidade de eficiência, o que, que eu preciso fazer? Dividir tudo por NA. Então, ó, Y dividido por NA, unidade de eficiência de trabalho, esse outro termo aqui dividido por NA, tá vendo? O outro lado. Consequentemente, eu tenho aqui NA elevado a 1 sobre alfa, NA elevado a 1. Né? Aí passo aqui para cima, né? Vou ficar, na verdade, ou seja, com NA elevado a 1 menos alfa, tá? Ou seja, a menos 1. Então, corto menos 1 com 1. NA elevado a menos alfa. Passo aqui para baixo, vai ficar NA elevado a alfa. Então, K elevado a alfa, NA elevado a alfa. Ou seja, K sobre NA elevado a alfa. Ou seja, o estoque de capital por unidade de eficiência elevado a alfa. Repara aquilo que eu tinha dito para vocês. Quando você vai para o modelo de solo, a função que você está utilizando o tempo inteiro para trabalhar com o modelo de solo é uma Cobb-Douglas. Então, as contas que você vai fazer, elas são sempre iguais, porque o modelo suporta uma função de produção do tipo Cobb-Douglas. Tá? Então, consequentemente, depois que você faz uma, duas, três vezes, vocês vão ver nos exercícios, né? É sempre a mesma conta que você tem que fazer. Simplesmente com as variáveis diferentes, né? Os valores diferentes, você vai ter resultados diferentes lá na conta. Né? Então, o produto por unidade de eficiência é função do estoque de capital por unidade de eficiência. E nesse caso, trabalhando com uma Cobb-Douglas, né, Y chapéu é igual a K chapéu elevado a alfa. Sempre vai dar esse resultado. Então, depois que você descobre isso, não precisa, né? Pula essa etapa na hora de resolver o exercício, né? Agora, como é que eu faço para calcular o estoque de capital por unidade de eficiência no equilíbrio? Ou seja, no estado estacionário. Sempre do mesmo jeito. Estado estacionário é onde a variável está ali parada, não se mexe. Então, estado estacionário é onde o estoque de capital por unidade de eficiência está constante. K chapéu ponto igual a zero. Consequentemente, o que você vai fazer aqui? Igual ao investimento, aqui é uma fração, tá vendo? Do produto por unidade de eficiência, que depende do estoque de capital por unidade de eficiência, né? Iguala isso aqui a delta mais N mais G de A, né? Vezes K chapéu. E aí, consequentemente, já estou colocando o asterisco ali, que você já está calculando o estoque de capital por unidade de eficiência no estado estacionário. Agora é só algebrismo. E é o mesmo algebrismo que a gente realizou lá atrás. Nota, é igualzinho. Por quê? Porque a função é a mesma, né? Então, agora eu vou ter que isolar o estoque de capital por unidade de eficiência. Ah, como é que a gente faz esse negócio aqui, né? Pega isso aqui, passa para o lado de cá. Pega isso aqui, passa para o lado de cá. Fiz. Agora, para deixar o estoque de capital por unidade de eficiência constante, faz o quê? Ó? Eu tenho K chapéu, né? Ou seja, aqui embaixo, K chapéu elevado a alfa. Passo aqui para cima, né? E aí, vou ter K chapéu elevado a 1 menos alfa, né? Se eu coloquei exatamente aqui assim, ó. E aí, depois, para deixar o estoque de capital por unidade de eficiência sozinho aqui, né? Passo esse 1 menos alfa para o lado de lá, invertendo. Repara, no que aquela equação de equilíbrio para o estoque de capital por unidade de eficiência no estado estacionário é diferente daquela que a gente calculou quando G de A era igual a zero? Não tinha G de A. É simplesmente isso. E o estoque de capital no estado estacionário que você estava calculando, consequentemente, era o estoque de capital per capita, e não por unidade de eficiência. Mas a eficiência do trabalho se mantinha constante, né? Então, tá lá. Consequentemente, olha o que, que você está fazendo, né? Você está calculando, né, um estado estacionário onde, né, o estoque de capital por unidade de eficiência está constante. Ou seja, o investimento medido em termos de unidade de eficiência é igual à depreciação, considerando o efeito da eficiência do trabalho sobre ele. Ou sobre ela, no caso da depreciação. Está aqui. Tendo o estoque de capital por unidade de eficiência, você pode calcular o produto por unidade de eficiência, que é a função dele. E dessa forma você chega aqui, consequentemente depois você pode calcular o produto, né? Por unidade de eficiência. Só que agora a gente tem que se perguntar o seguinte, né? Eu calculei um estado estacionário onde o estoque de capital por unidade de eficiência está constante, senão seria estado estacionário. Se o produto por unidade de eficiência depende do estoque de capital por unidade de eficiência, então ele vai ficar constante também, tá bom? Mas o que que acontece com o PIB per capita? O que que acontece com o estoque de capital per capita? O que que acontece com o estoque de capital total? O que que acontece com o produto total, né? Então, consequentemente, o que que faríamos aqui? Vamos utilizar aquela técnica que a gente viu lá atrás para fazer esse tipo de coisa, para não ter que ficar decorando um monte de resultados. Vamos lá. No estado estacionário, aqui, com variações tecnológicas, o estoque de capital por unidade de eficiência tem uma variação igual a zero. Então, consequentemente, em termos percentuais também. Lembra, isso aqui é a variação absoluta do estoque de capital por unidade de eficiência. Aqui é a variação percentual. Delta K chapéu sobre K chapéu, né? Agora, se o estoque de capital por unidade de eficiência não varia, o produto por unidade de eficiência que depende dele também não, né? Enfim. Agora, vamos lá. O estoque de capital por unidade de eficiência, o que é? É o estoque de capital total dividido pelas unidades eficientes de trabalho. E agora, como é que eu vou saber as taxas de crescimento dessas variáveis? Lembra? Né? Lembrando que todas essas variáveis aqui, né, elas são função do tempo. Estou simplesmente escondendo o indicador de tempo aqui para a gente não ter que toda hora ficar escrevendo lá, né? KT, NT, AT, K chapéu T, né? Então, a gente viu lá atrás que o que a gente pode fazer aqui para ocasionar variações, né, é basicamente o quê? Aplica log e diferencia. Então, consequentemente, ln de k chapéu é igual a ln de k, né, menos ln de n, né, menos ln de a. E aí, se você diferenciar isso aqui, o que, que você vai ter? As taxas de crescimento dessas variáveis. Tudo variação percentual. Ou seja, diferenciando, né, olha lá.
Você vai ter a variação percentual do estoque de capital, né, por unidade de eficiência, né, é igual à variação do estoque de capital total, né, em termos percentuais, mais o crescimento, menos o crescimento da força de trabalho, menos, né, as variações tecnológicas aumentadoras de trabalho, ou seja, né, como varia a eficiência do trabalho em função de uma melhoria tecnológica. Né. Bom, agora, vamos lá, o que, que você quer saber aqui? Né? Ou seja, as taxas de crescimento. Repara o seguinte, no estado estacionário, a variação do estoque de capital por unidade de eficiência é zero. A população está crescendo a taxa N. Tá? E, né, a tecnologia aumentadora de trabalho, consequentemente, a eficiência do trabalho, aumenta a taxa GDA. Logo, o estoque de capital total vai crescer a que taxa? N mais GDA. E, consequentemente, se o estoque de capital total cresce a taxa N mais GDA, com a população crescendo a taxa N, consequentemente, o estoque de capital per capita cresce a taxa GDA. Né? A mesma coisa você pode fazer aqui para o produto. Produto por unidade de eficiência, aplica log e diferencia. Tá. Como a população cresce a taxa N, né, e a tecnologia avança a taxa GDA, consequentemente, o produto total vai crescer a taxa N mais GDA. E o produto per capita a taxa GDA. Caramba, o que que aconteceu aqui interpretando? Repara, antes você caía num estado estacionário onde o estoque de capital per capita ficava constante. E, consequentemente, o PIB per capita ficava constante. Agora o que você está dizendo é o seguinte, né? A partir do momento que a tecnologia, e que tem essa tecnologia, impacto, né, sobre a produtividade do trabalho, sobre a eficiência do trabalho, vai aumentando, o PIB per capita vai crescer a essa taxa de crescimento, né, da produtividade do trabalho, da eficiência do trabalho. Então, o PIB per capita vai ficar crescendo ali no estado estacionário, né, a taxa GDA. Se a eficiência do trabalho for crescendo 3% ao ano, o PIB per capita vai crescendo 3% ao ano. Se o PIB per capita cresce 3% ao ano, com a população, na verdade, crescendo 2% ao ano, é porque o PIB total cresce 5% ao ano, N mais GDA. Então, com variações tecnológicas no modelo de Solow, né, as variáveis per capita vão crescer a taxa GDA, eficiência do trabalho, né, ou seja, por conta do aumento da eficiência do trabalho. E as variáveis totais vão crescer a taxa N mais GDA. Isso o tempo todo, né? Então, tá lá. Repara, o que a gente fez, de certa forma, está resumido aqui em termos, né, de taxas de crescimento no estado estacionário, né? Características do crescimento equilibrado no estado estacionário, né? Taxas de crescimento, né? Olha lá, capital por trabalhador efetivo, produto por trabalhador efetivo, né? Ou seja, no estado estacionário, taxa de crescimento zero, né? Produto por trabalhador, estoque de capital por trabalhador, ou seja, produto per capita e PIB per capita, crescem a taxa GDA. Ah, esse GDA foi igual a zero. Então, ou seja, o PIB per capita não vai crescer. Né? Ou seja, a força de trabalho cresce a taxa N, né? O estoque de capital e o produto total crescem a taxa N mais GDA. Né? Então, consequentemente, lá, ou estão ali, né, os resultados, né, das taxas de crescimento no estado estacionário do modelo de Solow, né, com variações tecnológicas. Agora, repara que, tirando o fato de que agora a tecnologia avança e aumenta a eficiência do trabalho, você não mexeu em mais nada no modelo de Solow. Então, consequentemente, o que aconteceria se você tivesse um aumento na taxa de poupança? Inicialmente, o investimento ficaria maior que a depreciação. E aí, consequentemente, né, ou seja, você teria uma taxa de crescimento mais elevada até atingir um novo estado estacionário. Atingido esse estado estacionário, como a gente acabou de ver, em qualquer estado estacionário aqui, a taxa de crescimento do PIB per capita depende de GDA. Você voltaria a ter a economia crescendo a taxa de GDA. Novamente, o aumento da taxa de poupança ocasiona uma mudança de nível. Tá? Mas não altera a taxa de crescimento de longo prazo, não altera o crescimento de maneira permanente, não gera crescimento endogenamente, tipo, aumentou a taxa de poupança, a taxa de crescimento vai ficar sistematicamente maior por si só. Não, isso não vai acontecer aqui. Então, repara, vou fazer aqui, ó. Aumentei a taxa de poupança, tá bom, ó, a função investimento pulou para cá. Agora, o que que aconteceu? O investimento, tá vendo? Ele ficou maior do que a depreciação. E com isso, o que que vai acontecendo? O estoque de capital por unidade de eficiência vai aumentando. Mas a produtividade marginal do capital é decrescente, né? Então, os acréscimos no estoque de capital, nesse caso por unidade de eficiência, vão sendo cada vez menores, até que você convirja para um novo estado estacionário, onde nesse novo estado estacionário, olha lá, o estoque de capital por unidade de eficiência é maior e o PIB por unidade de eficiência também. Agora, em qualquer estado estacionário, seja nesse aqui, qual é a taxa de crescimento do PIB per capita? GDA. Qual é a taxa de crescimento do PIB por unidade de eficiência? Zero. Né? Então, novamente, o um aumento da poupança, que dá uma mudança de nível, ou seja, a taxa de crescimento no modelo de Solow, ela depende do aumento da eficiência do trabalho, por conta de melhorias tecnológicas, dessa tal de GDA aqui, né, que ele chamou desse jeito. E lembra agora do seguinte, né? Você pode representar graficamente, né, ou seja, algumas mudanças aqui em algumas variáveis. E repara que eu estou utilizando as variáveis aqui em log. Lembra por quê? Lá no início, né, quando a gente apresenta as variáveis em log, a inclinação da função, né, ela na verdade vai nos dizer se a taxa de crescimento é maior ou menor. O que não acontece se eu tivesse com o valor das variáveis. Então, por isso é bom utilizar a escala logarítmica aqui, né? Você vê, ó. Repara, aqui, ó, é o log do produto. Imagine agora que você tem um aumento na taxa de poupança. O que que vai acontecer? A economia vai crescer um pouco mais rápido até você atingir o novo estado estacionário. Atingir o novo estado estacionário, a taxa de crescimento volta a ser o quê? GDA. Então, ó, a economia vinha crescendo a taxa GDA. Se aumentou a taxa de poupança, repara, a taxa de crescimento
vai ser aqui um pouco maior até você atingir o novo estado estacionário. Depois que atingir o novo estado estacionário, a taxa de crescimento volta a ser a mesma. Qual? G de A. Né? Agora, imagine que G de A aumente. Por hora, a gente ainda não está preocupado com a explicação disso. Sei lá, a tecnologia, ao invés de avançar 3% ao ano, consequentemente a eficiência do trabalho, passa a avançar 4% ao ano. Então, o PIB per capita vinha crescendo 3% ao ano, a partir de agora, né, ele vai crescer 4% ao ano. Ou seja, isso aqui é o determinante, digamos assim, do crescimento, né, no modelo de Solow. Alguma coisa que aumente a eficiência do trabalho. Aqui, supostamente, uma variação tecnológica. Né? Então, tá lá. E repara que é uma adaptação que você está fazendo. A gente está pegando a mesma estrutura que a gente já tinha do modelo de Solow e o que, que a gente está fazendo? Joga em cima dessa mesma estrutura a tecnologia variando e como a gente incorpora isso na função de produção. Ah, supostamente é um progresso técnico aumentador de trabalho, então aumenta a eficiência do trabalho. Mas qual o resultado disso? É que no estado estacionário, o PIB per capita vai crescer a mesma taxa do aumento da eficiência do trabalho. Com o mesmo estoque de capital, o mesmo número de trabalhadores, se a eficiência do trabalho vai crescendo 3%, o PIB per capita vai crescendo 3%. Mesmo que até agora eu não tenha conseguido explicar por que essa taxa, digamos, de variação tecnológica que aumenta a eficiência do trabalho, cresce 0, 1, 2, 3 ou 15%. A questão é essa. Tá? Então, consequentemente, é o modelo de Solow, né, com tecnologia. E aí, na próxima, o que, que a gente vai ver? A história da contabilidade do crescimento. Tá? Ou seja, Solow, vocês vão ver, sugeriu uma forma de estimar esse GDA. Né? Fazendo a conta de trás para frente, calculando esse negócio, como vocês vão ver, como resíduo. Daí as pessoas muitas vezes utilizarem o termo para isso aqui, resíduo de Solow. Ou seja, a parte não explicada do crescimento por conta do aumento do estoque de capital e da força de trabalho, né, vai ser explicada por quê? Por ganho de eficiência. É, pelo que já. Então, na verdade, eu vou calcular aquilo ali, né, como resíduo, o resíduo de Solow, alguma coisa assim. Né? Então, na próxima, nós faremos exatamente isso aqui. E aí depois temos duas observações importantes sobre o modelo de crescimento exógeno. Né? Uma delas que eu comentei com vocês, a evidência empírica do Meng e Romeu-Weil, né? E a outra, na verdade, a ideia de tentar endogeneizar a taxa de poupança, que é o modelo de Ramsey Cass Goodman, que a gente não vai ver ele aqui formalmente, mas pelo menos a ideia é o que é, até porque não vai alterar os resultados do modelo de Solow. Esse é o ponto. Então, na próxima... Professor Antônio Carlos Assunção, de volta, vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a prova da ANPEC. Bom, basicamente, nós já vimos o modelo de Solow completinho, né? Só que agora o que a gente tem que fazer? Algumas extensões sobre o modelo de Solow, né? Basicamente o quê? Tratar da contabilidade do crescimento, revisitar a ideia de convergência, que sempre, o modelo de Solow prevê convergência, mas peraí, absoluta ou relativa, condicional, como é que é esse negócio? Né? Então vamos revisitar essa ideia aqui, ver a evidência empírica, né? Ou uma evidência empírica importante, algumas vezes perguntada, inclusive, ou seja, na prova da ANPEC, né? Do Meng e Romeu-Weil, um NRW, como ele chama, um artigo de 1992, que incorpora capital humano, ou seja, no modelo de Solow, para ver o quanto ele explica a diferença de renda per capita entre os países, né? E a ideia que está por trás do modelo de Ramsey Cass Goodman, né? E aí, com isso, na verdade, a gente fecha essa parte e vamos para os exercícios sobre todo esse tipo de coisa. Modelo de Solow e suas extensões. Vamos lá. Em 1957, porque o artigo original que tem essas coisas que a gente acabou de ver, o modelo de Solow, né, é de 56. Né? Então, em 1957, o próprio Robert Solow sugeriu uma forma de estimar o progresso tecnológico. E nota, olha o que ele fez aqui, né? Se o progresso tecnológico, né, aumenta 2% ao ano, então o PIB per capita deve crescer 2% ao ano, alguma coisa assim. Né? Se aumentasse 3%, então deveria crescer 3%, alguma coisa assim. Mas, enfim, ele é determinado pelo quê? Como é que eu estimo esse negócio? Então, consequentemente, ele se preocupou com isso em algum momento, né? Se bem que vocês vão ver que a explicação aqui, até aqui, é bem satisfatória, a verdade é essa, né? Então, repara, ele sugeriu uma forma de estimar o progresso tecnológico, né? Primeiro, lembrando, a hipótese central aqui, ou uma hipótese central, cada fator de produção é remunerado pela sua produtividade marginal. Isso aqui é um modelo neoclássico. As firmas contratam trabalho até o ponto em que a produtividade marginal do trabalho foi igual ao salário. As firmas contratam capital até o ponto em que a produtividade marginal do capital foi igual, né, ou seja, ao custo de utilização do capital dado pela taxa de juros. Tá? A gente não fez isso aqui no contexto do modelo de Solow algebricamente, mas isso sempre deve ser pensado desse jeito, pode ser feito desse jeito, simplesmente ficaria mais sofisticado, né? Mas é um modelo neoclássico de crescimento. Então, consequentemente, essa ideia já é conhecida da gente. Né? Ou seja, as firmas vão contratar trabalhadores até o ponto em que a produtividade marginal do trabalho for igual ao salário. Ponto. Né? Então, consequentemente, ó, a produtividade marginal do trabalho é igual ao salário, a produtividade marginal do capital é igual à taxa de juros. Né? Agora, tome uma função de produção do tipo Cobb-Douglas, a que a gente está usando aqui o tempo inteiro. Né? Agora, aplique log nessa função e diferencie. O que, que você vai ter? As taxas de crescimento dessas variáveis, né? Crescimento percentual, né? Taxa de crescimento. Então, ó, ln de y, né, é igual a ln de a, né, alfa ln de k, né, mais 1 menos alfa ln de n. E aí, diferenciando isso aqui, você vai obter as taxas de crescimento dessas variáveis, né? Então, diferenciando em relação ao tempo, ó, taxa de crescimento do PIB é igual a taxa de crescimento de a, nosso g de a, ou seja, que mede a eficiência do trabalho, mais alfa, K ponto sobre K, taxa de crescimento do estoque de capital, mais ou menos alfa, N ponto sobre N. Mas repara, o que, que você quer descobrir aqui?
O solo, na verdade, está tentando, de alguma maneira, aqui, ó, estimar esse cara aqui. Ó. Ou seja, o GDA. Ou seja, ele está tentando estimar em como cresce a eficiência do trabalho por conta de alterações no progresso técnico. Né? Bom, como é que ele faria isso aqui? Calculando isso como um resíduo, por exclusão. Por isso que muitas vezes o pessoal chama de resíduo de solo. Porque olha só, o que na verdade ele propôs aqui é fundamentalmente o seguinte. Suponha que você tenha a taxa de crescimento do PIB de determinado ano. Tá? Geralmente tem, né? O PIB cresceu tanto no ano passado, ponto. Né? Que você tenha a taxa de crescimento do estoque de capital. Vai lá, sei lá, o nosso IBGE te diz isso, né? Qual foi o crescimento do estoque de capital? Né? E qual foi o crescimento da força de trabalho? O IBGE também te diz isso, né? Então, repara, você tem isso aqui, você tem isso aqui, você tem isso aqui. Se você estimar o valor de alfa na função de produção, a contribuição, né? Ou seja, do crescimento do estoque de capital e da força de trabalho, você vai ter para o crescimento econômico. Consequentemente, a parcela não explicada pelo crescimento de K e N vai ser, na verdade, dado, né, pelo aumento da eficiência do trabalho por conta de uma variação tecnológica. Calculo isso aqui por exclusão. Agora, a questão aqui é a seguinte, né? Como é que você vai calcular esse U menos alfa aqui e esse alfa, né? Repara, intuitivamente, é você pensar numa coisa do tipo. Se bem que, geralmente, quando você tiver que trabalhar com isso aqui, alguém vai te dar o valor de alfa estimado. Mas a ideia que está por trás disso aqui é basicamente a seguinte, né? Digamos que a força de trabalho aumente 10%, tá? Isso aqui aumenta o PIB em quanto? Depende. Qual é a participação da força de trabalho no PIB? Então, assim, na verdade, isso está sendo feito. Por isso, contabilidade do crescimento. Né? Repara, esse U menos alfa aqui é WL, né? Então, o número de trabalhadores vezes o salário, né? Relativamente ao PIB nominal, PY. Então, é a participação da força de trabalho no PIB. Né? Digamos que isso aqui seja, sei lá, 40%. Consequentemente, a participação do capital, ou seja, vai ser 60%. Né? Ou seja, 1 menos isso. Aqui. Então, por isso ele chama de a contabilidade do crescimento. E agora, ou seja, isolando a ponto sobre A, né? Consequentemente, você conseguiria calcular o GDA. Ou seja, conseguiria, na verdade, né, ter a taxa de progresso técnico. Né? Ou seja, como a produtividade do trabalho vai aumentando por conta de variações tecnológicas. Repara, dado um certo crescimento para o PIB, digamos 5%, né, qual a explicação para isso? Isso aqui é o efeito sobre o crescimento do PIB do crescimento do estoque de capital. E isso aqui é o efeito sobre o crescimento do PIB do crescimento da força de trabalho. Tipo, digamos que o crescimento do estoque de capital tenha aumentado o PIB em dois pontos percentuais. Dois é melhor, né? Ou seja, e a força de trabalho crescendo tem aumentado o PIB em 2 pontos percentuais. Tá, até agora você explicou 4 pontos percentuais de crescimento do PIB. Mas peraí, o PIB não cresceu 5? Então, consequentemente, esse outro ponto percentual de crescimento que você não está conseguindo explicar através do aumento do estoque de capital e da força de trabalho, ele se deu por conta, né, de um aumento da eficiência do fator trabalho. Ou seja, isso aqui. Ó. Por conta do aumento da produtividade. Por isso, muitas vezes, o pessoal chama isso aqui de resíduo de solo. Você está calculando isso aqui por exclusão. Né? Na verdade, isso aqui é a parcela do crescimento, tá, que você não consegue explicar pelo aumento dos fatores de produção, pelo crescimento dos fatores de produção, K e N. Né? Então, você está calculando isso aqui por exclusão, como se fosse um resíduo. Né? Então, aqui eu até coloco um exemplo. Né? Você supõe a alfa igual a 0,5, logo 1 menos alfa também é 0,5. Taxa de crescimento de K tenha sido 4% e a taxa de crescimento de N tenha sido 3%. Então, o aumento no estoque de capital, né, explica 2 pontos percentuais do crescimento do produto. O aumento da força de trabalho, né, explica 1,5 ponto percentual do crescimento do produto. Né? Ou seja, crescimento de N e K explicam 3,5 pontos percentuais de crescimento no produto. Caso o produto tenha crescido 4,5, existe um ponto percentual de crescimento que não foi explicado pelo aumento, né, ou seja, de K e N. Portanto, ou seja, é devido aos aumentos de produtividade. Portanto, ele é devido, né, ou seja, a variações tecnológicas que aumentem a produtividade do trabalho. Né? Então, é isso que você está fazendo aqui com a contabilidade do crescimento. Para vocês verem como, na verdade, isso é bastante utilizado empiricamente também, se bem que, enfim, a discussão de como fazer isso é uma outra conversa mais sofisticada que vocês podem pensar, ou seja, depois em fazer alguma coisa com esse tipo de coisa, estimar a função de produção, encontrar lá o valor de alfa, isso é outra coisa, tá? Mas repara, essa tabela aqui, né, como vocês podem ver, né, é de um pesquisador do IPEA, o Zé Ronaldo Castro de Souza Júnior, ele sempre publica isso aqui, né? Enfim, na verdade, é a contribuição para o crescimento dos fatores de produção. Tipo, o que a gente acabou de fazer ali no modelo de solo. Né? Ou seja, aqui, por exemplo, está tudo quebrado em períodos de tempo. Está vendo? 93 a 97, 98 a 2003, 2004 a 2008, né? 93 a 2014. Né? Mas, fundamentalmente, o que, que você tem nessa tabela com períodos de tempo diferentes? Né? Ou seja, crescimento do fator de produção. Tipo, nesse período, o estoque de capital cresceu 3,49% ao ano. Né? Agora, a força de trabalho cresceu 1,79% ao ano. Tá, esse crescimento do estoque de capital aumenta o produto em quanto? Depende qual o tamanho de alfa, né? Consequentemente, ó,
como alfa ali estimado foi 0,39, né? Consequentemente, isso, né, vai explicar, né, 1,4, né, do crescimento do produto. Uma maneira, na verdade, de você encontrar ali como ele estimou o valor de alfa, ou seja, qual é o valor de alfa que está sendo utilizado, né, é você multiplicar aqui o 3,49, né, ou seja, por um número que você não conhece, você tem que dar 1,4, que é, ou seja, enquanto o produto cresceu por conta da variação do estoque de capital. Logo, ou seja, 3,49 multiplicado por qual número dá 1,4? Consequentemente, né? Ou seja, o crescimento do estoque de capital aumentou o produto em 1,4 ponto percentual, com o estoque de capital crescendo 3,49. É porque alfa, ou seja, aqui é 0,39, né? Então, ou seja, dá inclusive para descobrir ali qual é o tamanho de alfa que ele utilizou para fazer esse negócio aqui. Aqui, ó, o crescimento da força de trabalho e o impacto disso, né, sobre o crescimento do PIB. Você vê, a força de trabalho cresceu 1,79% ao ano, né, e como 1 menos alfa ali, né, ou seja, 1 menos 0,39, multiplicando 0,79 por isso, ou seja, o crescimento da força de trabalho aumentou o PIB em 1,1 ponto percentual. Né. Agora, a questão que se coloca é a seguinte, né, ou seja, o crescimento do estoque de capital aumentou o PIB em 1,4. O crescimento da força de trabalho aumentou o PIB em 1,1. Mas o PIB cresceu 3,99 durante esse período. Então, cadê o resto? É isso, o resíduo do solo, né? Ou seja, alguma coisa que hoje a gente chama de produtividade total dos fatores. Ou seja, o resto do crescimento está sendo explicado, né, por ganhos de produtividade, que é a diferença, na verdade, entre a taxa de crescimento e a explicação do crescimento por conta do aumento de KN, ou seja, 1,48. Isso menos isso menos isso. Né? Então, as pessoas fazem esse tipo de estimativa. É claro que quando você olha para aquele conceito ali, produtividade total dos fatores, hoje a gente sabe que tem um monte de coisas amontoadas ali dentro. Né? Ah, por que que a produtividade aumentou? Isso pode ter sido reflexo de várias coisas combinadas, a questão é essa. Né? É muito disso que a gente tenta explicar em teoria do crescimento econômico. Mas quais são os fatores desse aumento mais rápido ou mais lento, ou seja, da produtividade da economia? Né? Enfim, essa é uma pergunta bem mais sofisticada. Aqui, só para vocês verem, por curiosidade, olha a PTF estimada para o Brasil. Né? Aqui a fonte é Penworth Table, né? Até porque dá para comparar com os outros países, né? Uma base de dados bastante conhecida que tem dados sobre crescimento econômico. Né? Repara, se você se perguntar por que que nas últimas décadas a economia brasileira, né, teve um comportamento absolutamente medíocre em termos de crescimento econômico, a explicação em grande medida está aqui, né? Olha o comportamento da produtividade total dos fatores estimada para a economia brasileira, né? Como ela aumentou muito durante, ou seja, algumas décadas. Depois, na verdade, como, ou seja, durante a década de 80, ela caiu um bocado, né? Depois ela deu umas osciladas aqui e tal, mas repara, a gente patina já há bastante tempo, né? Aumenta um pouquinho, diminui um pouquinho, aumenta um pouquinho. Ou seja, se você olhar nas últimas décadas, na verdade, qual foi o comportamento da produtividade total dos fatores no Brasil? Ficou basicamente constante. A gente não consegue melhorar, a gente dá um passo para frente, um para trás, um para frente, um para trás. E quando você olha 2 décadas depois, onde é que você está? No mesmo lugar, né? Em termos de produtividade, é isso aqui, né? Infelizmente, é um problema que realmente a gente vai ter que resolver, tá? E que não é fácil de ser resolvido, né? Enfim, agora repara, mais uma vez a convergência. Lembra a história de convergência que eu contei para vocês lá no início, né? Ou seja, países pobres tendem a crescer mais rapidamente que países ricos, né? Vamos lá. Razões para justificar a convergência, né? Primeiro, diferença de PIB per capita associada a diferentes pontos sobre as trajetórias de crescimento. Ou seja, se você tem um estoque de capital per capita menor, mas cuidado, menor relativamente ao seu estado estacionário, a um determinado estado estacionário, maior vai ser a taxa de crescimento, até você chegar nesse estado estacionário. Lembra, a produtividade marginal do capital é decrescente, né? Quer dizer, produtividade marginal do capital é maior quanto menor o estoque de capital. O que, na verdade, incentiva o quê? A migração de capital dos países ricos para os países pobres. E isso pode ser, ou seja, um pedaço da explicação, ou seja, de convergência de renda per capita, onde isso acontece, né? Ou seja, os países pobres tenderiam a ser, né, ou mais pobres ou menos ricos, né, receptores de capital dos países mais ricos, né? E, consequentemente, tenderiam a crescer, né, a uma taxa mais elevada. Ah, por quê? Porque a produtividade marginal do capital lá é maior. Ah, por quê? Porque o estoque de capital lá é menor, né? Enfim, olhando para o modelo de solo, seria isso aqui. Fora isso, né? Enfim, novos conhecimentos tecnológicos. É claro que a descoberta disso é desigual, né? É claro que a difusão disso é desigual. Agora, a partir do momento que você tem economias cada vez mais abertas, né,
Consequentemente, essas melhores técnicas de produção, invariavelmente desenvolvidas em países mais desenvolvidos, né, elas podem ser copiadas e adaptadas pelos países, digamos assim, menos desenvolvidos. Né? Então, da mesma forma que você pode ter migração, ou seja, de estoque de capital de uma nação para outra, em geral das ricas para as pobres, né, também, ou seja, de técnicas de produção melhores, de tecnologias mais avançadas. Né? Então, consequentemente, tudo isso contribuiria, digamos assim, para que os países pobres crescessem mais que os países mais ricos e para que houvesse convergência de renda per capita. Né? Agora, lembra as evidências que a gente viu sobre isso aqui? Quando a gente pegava os países da OCDE, os ricos, tá? Você tinha, na verdade, o quê? Né? Convergência absoluta de renda per capita. Os países que, na verdade, e olhando os dados ali, estavam de 1950 a 1960, né? Ou seja, pegando PIB per capita ali, ou seja, de 1950 a 1960, os países que tinham PIB per capita menor, eles cresceram mais rápido. E os que tinham PIB per capita maior, eles cresceram mais lentamente. Para os países da OCDE, convergência de renda per capita. Né? Então, consequentemente, o modelo de Solow, ele prevê exatamente isso. Porque, repara, olha o que o modelo de Solow prevê. Quanto mais baixo for o seu estoque de capital, né, mais rapidamente vai crescer a economia. Então, o modelo de Solow prevê, ou seja, convergência de renda per capita. Só que agora a gente tem que fazer uma observação importante. Né? Ou seja, isso seria verdade desde que todas as economias estivessem migrando para o mesmo estado estacionário. O que significa dizer o seguinte, suponha que o estado estacionário de todas aquelas economias ali da OCDE fosse um estoque de capital, um estado estacionário de 100. Porque elas têm a mesma taxa de poupança, o mesmo nível de tecnologia, a mesma taxa de depreciação, a mesma taxa de crescimento populacional e a mesma elasticidade do produto relativamente ao estoque de capital. Todo mundo está migrando para o mesmo estado estacionário que está aqui, 100. Então, quem parte de um estoque de capital menor, consequentemente, durante um certo período, até atingir o estado estacionário, vai crescer uma taxa mais rápida. Então, o modelo de Solow, né, ele prevê, digamos assim, né, convergência de renda per capita. Mas o que a gente tem que tomar cuidado aqui é o seguinte, né, desde que todas as economias estejam convergindo para o mesmo estado estacionário. Né, ou seja, nesse caso, a taxa de crescimento do país mais pobre ou menos rico seria maior que a taxa de crescimento, né, ou seja, do país mais rico ou menos pobre, como queira. Né, enfim. Agora, bom mesmo é você pensar em termos de convergência condicional ou relativa. Porque, repara, lembra que quando você juntou um monte de países, o que, que aconteceu? Você não tinha convergência de renda per capita quando você olhava com um monte de gente. Aquele pessoal que ficava perto ali dos dois eixos, né? Partiram de um PIB per capita mais baixo, e tinham taxas de crescimento mais baixas, né? Ah, o que estava acontecendo ali, né? Repara, a questão ali era a seguinte, né? Ou seja, você não estava levando em consideração uma coisa importante. Nem todos os países convergem para o mesmo estado estacionário. E basicamente por quê? Lembra do seguinte, ó, aqui, ó, é fácil de perceber esse negócio. Vamos lá. Opa! Repara. Para ter o mesmo estado estacionário, nota, tem um monte de variáveis que definem esse estado estacionário. Suponha que um país tenha taxa de poupança de 40%, um nível tecnológico elevadíssimo. E outro tem uma taxa de poupança baixa e um nível de tecnologia incorporado bem baixo. O estoque de capital no estado estacionário dele vai ser bem baixo. Então, consequentemente, de repente, quando você olha para alguns países, né, que partiram de um PIB per capita mais baixo, são mais pobres, e não estão crescendo mais rápido do que os países, na verdade, mais ricos, né, de repente, aqueles já estão no estado estacionário deles. Que simplesmente é um estado estacionário com um estoque de capital per capita muito baixo. Né? Porque os fatores que determinam esse estado estacionário, eles são, digamos, muito ruins. Né? Então, tá lá. Ó. Agora, uma coisa você vai poder dizer, né? Que na verdade existe convergência condicional ou relativa. Como os estados estacionários são diferentes entre os países, né? Consequentemente, você não vai ter convergência absoluta de renda per capita. Agora, uma coisa eu posso garantir. Quanto mais distante cada país estiver do seu próprio estado estacionário, né? Então, ser condicionado ao seu estado estacionário, por isso convergência condicional ou relativa, maior vai ser a taxa de crescimento, que maior vai ser o investimento líquido, maior vai ser a diferença entre o investimento e a depreciação. Né? Então, ele vai crescer mais rápido. Né? Então, repara, aqui ó, a ideia de convergência condicional ou relativa. Ah, como é que você está fazendo isso? A taxa de crescimento do PIB per capita entre 60 e 2008, e aqui ao invés de colocar o tamanho do PIB per capita em 1960, você está colocando o desvio do PIB per capita em relação, né? Quer dizer, ao PIB per capita do estado estacionário. E aí, consequentemente, olha o resultado que você encontra, né? Quanto mais distante cada país está do seu próprio estado estacionário, mesmo que seja um estado estacionário, entre aspas, medíocre, maior vai ser a taxa de crescimento. Então, quando você controla por estado estacionário, cada um tem o seu, consequentemente, a convergência funciona. Ou seja, convergência condicional ou relativa. Né? É isso aqui, a diferença entre convergência condicional e convergência absoluta, tá? Breve resumo do modelo de Solow, né? Bom, o modelo de Solow é simples. É bem simples, perto do que a gente tem hoje em dia. Porque, nota, você deixou de falar de um monte de coisa aqui, ó. Nós deixamos de falar. Então, assim, ele é da década de 50 e ele é simples e inovador. E quando eu digo simples e inovador, é basicamente por quê? Olha, ele combina simplesmente uma função de produção neoclássica que todo mundo já conhecia, com uma equação dinâmica de acumulação de capital, que a gente viu que é bem simplesinha, linear, né? Quer dizer, e
a acumulação de capital ela depende de uma taxa de poupança que você está dizendo aqui que é exógena, ou seja, o formulador de política econômica escolhe a taxa de poupança justamente para você tentar responder a seguinte pergunta. Se a taxa de poupança aumentar, não importa por qual motivo, eu obriguei as pessoas a pouparem mais, não interessa, ou que eu dei algum incentivo correto e elas fizeram isso, não interessa, né? Eu quero saber o efeito da maior taxa de poupança sobre o crescimento. A gente viu que provoca mudança de nível e não mudanças sobre a taxa de crescimento. Então, você responde algumas coisas, né? A PTF, né, que captura a eficiência com que os insumos são utilizados, produtividade total dos fatores, né, cresce a uma taxa exógena, segundo Solow. Agora, por que isso aqui foi importante? Porque a gente viu que variações exógenas na tecnologia, ou simplesmente, coloca da seguinte maneira, se a tecnologia vai avançando, isso impacta sobre a produtividade do trabalho, consequentemente, é isso, na verdade, que vai determinar o tamanho, a taxa de crescimento do PIB per capita, né? Ou seja, eficiência do trabalho, né? Variáveis como a taxa de poupança, crescimento populacional, depreciação do estoque de capital, nunca esquecer disso, provocam simplesmente mudanças de nível nas variáveis relevantes. O aumento da taxa de poupança aumenta o PIB per capita, aumenta o estoque de capital per capita, mas não mexe na taxa de crescimento de maneira permanente, que depende fundamentalmente, ou seja, da produtividade, né? Enfim, que depende aqui no modelo de Solow, né, de variações tecnológicas que aumentem a eficiência do trabalho. Esse é o negócio aqui, né? O modelo prevê convergência absoluta entre os países, ou seja, países pobres sempre devem crescer mais rapidamente que países ricos, né? Mas é claro que isso não acontece, como a gente viu, lembra lá dos gráficos anteriores. Agora, quando você, na verdade, controla por estado estacionário, cada um tem o seu, ou seja, quanto maior a distância de cada país em relação ao seu próprio estado estacionário, ou seja, aí a taxa de crescimento é mais alta nesses casos. Ou seja, a convergência condicional ou relativa, né? E é claro que, assim, eu só estou colocando isso para vocês, primeiro, que é o que o modelo prevê, é o que vocês têm que responder na prova da ANPEC, ponto, né? Agora, de qualquer maneira, se vocês quiserem olhar muita evidência empírica sobre esse tipo de coisa, existe a vantagem, né? Um primeiro livro que divulgou muita evidência empírica sobre esse tipo de coisa, né, foi o livro de crescimento econômico do Barro e Salamartin. Tem lá no meu site, né? Vários artigos deles que eles transformaram, ou seja, num livro. Isso é a primeira edição, acho que é da década de 90. Tem a referência, acho que é 95, 96. Deve ser mais ou menos isso, tá? Por aí. Tem lá, né? Robert Barro e Javier Salamartin, né? Então, nota. Uma das coisas interessantes é que, assim, fizeram um teste observando, na verdade, prefeituras de países, estados, né? Ou seja, países, de várias formas, né? Com várias amostras diferentes, né? E os dados apontavam para a existência de convergência relativa nos últimos 50 anos. Mas de não convergência absoluta nos últimos 50 anos, ou mesmo nos últimos 200 anos. Então, o modelo de Solow prevê convergência absoluta, mas quando você vai lá e testa, não funciona bem. Agora, quando você ajusta por tamanho do estado estacionário, convergência condicional, essa tende a funcionar. Quanto mais distante cada país estiver do seu próprio estado estacionário, maior tende a ser a taxa de crescimento. Essas perguntas comumente são feitas, né, nas provas da ANPEC, que são resultados que você extraiu pela primeira vez, olhando ali para o modelo do Solow, né? Por isso que eu digo, ele é simples, né? Porque nota, a matemática dele não é de outro mundo, né? Mas, enfim, né? Ele te permite algumas conclusões. Aqui eu coloco, veja o artigo do Barro, né, do Robert Barro, 1991, mas o livro do Barro e Salamartin relata bastante dessa evidência empírica, né? Ou seja, que eu citei aqui, um bom pedaço desse livro é de evidência empírica, né? Enfim, e agora as últimas duas observações sobre isso antes da gente passar para os exercícios, né? Repara, no modelo de Solow, a tecnologia exógena, a taxa de poupança também, porque isso é um modelo de crescimento exógeno, né? Suponha que o governo decida que a taxa de poupança vai aumentar de 30 para 40, aqui que a gente viu? Você vai ter uma mudança de nível, mas não uma mudança na taxa de crescimento, beleza, tá? Agora, a questão é, a taxa de poupança é decidida, né, sei lá, por um ditador benévolo? Não, não é assim que o negócio funciona, né? As pessoas escolhem, né, ou seja, quanto é que elas vão poupar, quanto é que elas vão consumir, olhando para algumas variáveis. Então, a taxa de poupança, claramente, é uma variável endógena, né? Ela é função de algumas outras variáveis. E exatamente por conta disso, né, ou seja, esses autores aqui, na verdade, o Cass e o Koopmans, né, no final da década de 60, retomaram a ideia do Frank Ramsey, né, que foi, talvez, o primeiro cara a escrever um artigo organizado e matematicamente sofisticado para a época, o artigo de 1928, né? Ele foi orientado, né, pelo Keynes, né? Ou seja, curiosidade para vocês, né? O John Maynard Keynes orientou o Frank Ramsey, né? O artigo é de 26 ou 28, alguma coisa assim, né? E ele faleceu logo depois de tuberculose. Ah, coisa horrorosa, né? Cheguei na parte ruim da história, né? Enfim, um jovem talentoso que era o Frank Ramsey, né? Ou seja, aquela ideia formalizada de consumo intertemporal, esse negócio foi feito pela primeira vez pelo Frank Ramsey, né? E aí eles pegaram essa ideia do Ramsey, né? Ou seja, jogaram para dentro, digamos assim, do modelo de Solow. Esse é o modelo do Ramsey que é super. É você olhar para o seguinte, pega a estrutura do modelo de Solow e vão endogeneizar a decisão de poupança. Ou seja, a poupança, por exemplo, depende da taxa de juros. Uma taxa de juros maior me faz reduzir o consumo e aumentar a poupança. Caso contrário, eu faço o contrário. Bom, o que aconteceu? Quando você fez isso aqui, você teve um modelo um pouco mais realista no seguinte sentido, né? Os agentes econômicos, olhando para a taxa de juros, escolhem a taxa de poupança, né? Então, ou seja, é muito mais realista do que trabalhar com a ideia de poupança exógena, que é o que você tinha lá no modelo de Solow. Agora, exatamente por ter essa estrutura baseada em microfundamentos, né? Esse modelo permite, né, uma análise de bem-estar,
trade-offs ligados à escolha intertemporal entre consumo e poupança dos agentes econômicos. Ele é muito mais sofisticado sob esse ponto de vista. E, é claro, muito mais sofisticado tecnicamente também. A matemática embutida nele vai para um outro nível completamente diferente daquele que você tem no modelo de solo. Em algum momento vocês vão ver isso, né? Quer dizer, agora, a questão aqui é a seguinte, né? Independentemente de como os agentes econômicos, né, decidem sobre a taxa de poupança, que são obrigados por um governante benévolo, ó, decide exogenamente a taxa de poupança, ou escolhem, utilizando, sei lá, a taxa de uso ou outra variável, isso muda os resultados em termos de crescimento econômico, mantida a estrutura do modelo solo? Não. E a questão é simplesmente a seguinte, repara, se a taxa de poupança for 30, vai acontecer isso aqui. Se ela for 40, vai acontecer isso aqui. Se ela fosse 25, aconteceria isso aqui. Independentemente de como essa decisão foi tomada. Então, o modelo de Ramsey, que é as Koopmans, né, o que ele faz é endogeneizar a decisão de poupança. Mas os resultados não são alterados quando você olha para o modelo de solo. Uma taxa de poupança maior te dá um PIB per capita maior, um estoque de capital per capita maior, mas a taxa de crescimento não é alterada. Ponto. Né? Então, isso é o modelo de Ramsey Cass Koopmans, tá? Então, consequentemente, ou seja, você foi para um outro nível de sofisticação matemática, endogeneizou a taxa de poupança, mas a taxa de crescimento continuou sendo determinada, depois disso aqui, né? Ou seja, pela produtividade, que dependia de variações tecnológicas que você embutia ali, ou seja, exogenamente para dentro do modelo. Né? Então, consequentemente, independentemente de como a taxa de poupança é determinada, né, você teria aqueles mesmos resultados ali, ou seja, do modelo de solo. Tá? Maiores detalhes sobre o modelo do Ramsey Cass Koopmans, mas você pode encontrar, ou seja, Barros Salamartin. Esse é o livro que eu tinha citado, tem bastante evidência empírica, tem, na verdade, né, tanto o modelo de solo quanto depois todos os modelos de crescimento endógeno de maneira mais sofisticada. Provavelmente vocês só vão ver alguma coisa com esse nível de sofisticação quando vocês estiverem lá no mestrado e doutorado, né? Aí realmente vocês vão acabar passando por esse tipo de bibliografia necessariamente se fizerem algum curso de crescimento econômico, né? Enfim, a bibliografia usual para esse tipo de coisa, tá? Enfim, agora repara, os modelos de solo, né, Ramsey Cass Koopmans, são conhecidos como modelos neoclássicos. E eles têm um grande problema, se é que vocês não notaram. Qual é? Você só gera crescimento do PIB per capita ao longo do tempo se você fizer a suposição, tá, de que a eficiência do trabalho cresce a uma determinada taxa que você não consegue, na verdade, explicar por que a taxa é essa. Ou seja, como quer dizer assim, o que, que um formulador de política econômica deveria fazer para implementar uma taxa de crescimento maior? Eu precisaria, para isso, responder a seguinte pergunta, né? A evolução de G de A depende de quê? O que não foi feito até agora, notou? Ou seja, então, consequentemente, suponha que G de A cresça 3%. Tá bom, PIB per capita cresce 3%. Tá, mas como é que eu podia aumentar a G de A para 4%? Por que ele caiu para 2? Né? Então, ou seja, essa taxa de crescimento do PIB per capita que depende do comportamento da tecnologia aumentadora de trabalho, né? Ou seja, é uma variável exógena. Então, são modelos de crescimento, por isso a gente chama de modelos de crescimento exógenos. A gente precisa supor, né, sem qualquer explicação, que a produtividade aumenta, né? Ou seja, ao longo do tempo, através de variações exógenas na tecnologia. Tá? Ou seja, ah, foi um grande passo fazer isso aqui? Foi, no momento que você estava. Você não sabia nada disso antes de fazer isso aqui. Agora, repara que você ainda tem uma explicação que não é suficiente. A questão é essa, né? Então, exatamente por conta disso, né, em algum momento, você teve que refazer algumas coisas aqui. E refazer em que medida, né? Ou seja, repara, a evidência empírica indica que aproximadamente 50% das diferenças entre PIB per capita dos países se devem à diferença de produtividade. Então, explicar por que, em alguns casos, a produtividade cresce mais rápido ou menos, não é pouca coisa. A questão é essa, tá? E algumas pessoas encontram, ou seja, em alguns trabalhos, números até maiores do que aquele ali. Então, você determinar, tá bom, mas como é que eu faço o G de A crescer mais rápido? A eficiência do trabalho aumentar de maneira mais rápida? A produtividade do trabalho crescer mais rápido? A questão é essa, né? Bem, essa é a pergunta do milhão, a questão é essa. E é claro que em algum momento a gente vai ter que responder exatamente essa pergunta. Então, nota, o próximo passo para a gente é exatamente esse aqui, tá? E com a observação aqui, eu respondi para o PIB per capita, mas a diferença é maior ainda em relação àquele 50% ali, aquele número é maior ainda, quando ao invés, né, ou seja, de nível de renda, você tenta explicar o crescimento, ou seja, do PIB. Ou seja, vai do nível de renda à taxa de crescimento. As diferenças são maiores ainda quando você, na verdade, olha, ou seja, para o critério produtividade. Ou seja, a produtividade explica melhor ainda, né, ou seja, a diferença de crescimento do PIB per capita entre os países, né? Então, consequentemente, a gente vai ter que dar alguma explicação para isso. Esse número saiu desses dois artigos aqui, tá? Ou seja, da evidência empírica desses caras aqui. O Hall é o Robert Hall, Jones é o Charles Jones mesmo, daquele livro de introdução à teoria do crescimento econômico, tá? E esse aqui é um artigo, digamos assim, que eu diria clássico em termos de evidência empírica sobre crescimento econômico, né? Eles estão lá no meu site, vocês podem, por curiosidade, olhar, né? E aí o próximo passo da gente vai ser o quê? Vamos pensar primeiro, ou seja, na introdução de capital humano aqui,
primeiro para fazer alguns testes de maneira exógena, né? É o Monkey Woman Wild, que eu disse para vocês. Tá? Na prova de 2018, se não me falha a memória, ou foi 2017, caiu um exercício inteiro sobre isso aqui, e que você tinha que fazer a conta, por mais difícil que ela fosse. Eita ferro, né? Então, a gente vai ver como trabalhar com isso aqui, depois fazer um monte de exercícios sobre isso, e aí depois, finalmente, a gente vê um pouco lá de crescimento endógeno, fundamentalmente, duas vertentes, externalidade e capital humano. Tá? Então, meus caros, na da sequência do nosso curso de macroeconomia preparatório para a prova da ANPEC. Bom, agora o que veremos, né? Ou seja, a introdução, né? Ou seja, de capital humano no modelo de Solow. Agora, vocês vão ver como isso aqui foi feito e, fundamentalmente, para você responder uma pergunta, né? Será que o modelo de Solow, ajustado pelas diferenças em termos de capital humano dos países, né? Medido aqui em termos de anos de escolaridade, né? Ou seja, explica bem as diferenças de renda per capita entre os países? Isso foi feito pela primeira vez em 1992, né, pelo Gregory Mankiw, extremamente conhecido, né, livro de macroeconomia, inclusive, ou seja, né, indicado para a ANPEC, princípios de economia, introdução à economia, né, ou seja, pelo Homer, um cara importante aqui em crescimento econômico, né, e pelo David Weil, que também é um cara muito importante na área de crescimento econômico, tem livro sobre crescimento econômico, grande pesquisador nessa área, da Universidade Brown, né, ou seja, os três se juntaram para fazer isso no início da década de 90. Então, vamos lá. Até agora, a gente não fez qualquer distinção entre trabalho não qualificado e trabalho qualificado, tá? Ou seja, e o trabalho qualificado depende em grande medida de quê? A primeira coisa que vem na cabeça da gente é do nível educacional. É claro que o trabalhador pode ser mais produtivo, né, se eu dou melhores máquinas a ele, uma melhor tecnologia. Tá bom, mas isso já está no modelo de Solow. Só que repara, ele pode ser mais produtivo simplesmente porque ele é uma pessoa mais preparada, porque ele estudou mais, ele incorporou mais conhecimento. O estoque de capital humano embutido nele é maior, como a gente costuma dizer. É isso aqui. Tá? Então agora a gente vai diferenciar olhando para esse tipo de coisa. Tá? Então, conjunto de competência dos trabalhadores, né, é o que a gente chama de capital humano. Né? Uma economia com muitos trabalhadores altamente qualificados tende a ser mais produtiva. O produto por trabalhador tende a ser maior. Dito de outra forma, o PIB per capita tende a ser maior. É isso, tá? Ou seja, né, boa parte das diferenças, tá? Não é tudo, mas boa parte das diferenças que você tem de PIB per capita entre as nações é explicada, ou seja, por isso aqui. Né? Ou seja, por diferença da produtividade no trabalho, em grande medida, por conta de diferença, ou seja, no nível educacional. Tá? Então, ou seja, as conclusões tiradas sobre o acúmulo de capital físico, que a gente viu, estoque de capital, máquinas, equipamentos, elas permanecem válidas após a inclusão do capital humano na análise. Ou seja, né, tudo mais constante, com o mesmo estoque de capital humano, o estoque de capital, né, físico maior tem as mesmas propriedades que a gente viu anteriormente. Só que não vai ser jogado fora, não é uma coisa ou outra. Tá? Eles são complementares. Tá? Então, a questão é, o aumento de quanto a sociedade poupa sobre a forma de capital humano, na forma de educação ou treinamento, né, isso determina, em grande medida, o produto por trabalhador. Né? Ou seja, vou investir mais em capital humano, vou aprender mais, enfim. Né? Isso aumenta a produtividade do trabalho, essa é a ideia. Né? No longo prazo, o produto por trabalhador, ele depende, né, de quanto a sociedade poupa, né, ou seja, e quanto e como gasta em educação. Né? Repara, e ali sempre tomando aquele velho e bom cuidado. Né? Quando você vai para os dados, é sempre um negócio perigoso. De maneira genérica, você sempre pode falar coisas do tipo. Né? Mais educação, mais crescimento. Tá bom, mas o problema é como é que você mede isso. Isso é sempre uma coisa mais complicada. Né? Porque, na verdade, você pode gastar mais com educação, você pode gastar a mesma coisa e fazer muito mais. Você pode até gastar menos e fazer mais, a questão é essa, né? Ou seja, por isso que eu coloco a frase aqui, que é a seguinte, né? É quanto você gasta com isso e como você gasta. Qual é a alocação, ou seja, que você faz desses recursos, né? Repara, aqui, ó, né? E esse gráfico foi tirado do livro, eu citei, né? O David Weil, então vamos lá, né? Ou seja, né? Do livro do David Weil, né? Mas, na verdade, ou seja, as fontes aqui são Barro e Lee, né? E Heston e Summers, né? Ou seja, são bases famosas, relativas, ou seja, a crescimento econômico. Você vê que Barro e Lee é muito ligado aqui, ou seja, à educação, né? Educação e crescimento, né? Então, ou seja, aqui você tem anos de estudo, média em 2010 e PIB per capita. Repara, a correlação é muito forte. Na verdade, a correlação é muito forte entre anos de estudo, né, e tamanho do PIB per capita. Tá? É muito forte, né, entre percentual de alunos que terminam o ensino médio, ou seja, e PIB per capita. Né? Então, consequentemente, você pode ter várias medidas ali, ou seja, de nível educacional. Algumas funcionam melhor, outras não funcionam tão bem. Mas, de uma maneira geral, é o que eu estou dizendo. É claro que você pode dizer mais educação, PIB per capita maior, mais riqueza, mais crescimento, etc. e tal, né? A questão é qual dessas próteses aqui funciona melhor. Por hora, a gente não está preocupado com esse tipo de coisa. A gente está preocupado em resolver exercício da ANPEC. Quando você for fazer trabalho empírico sobre isso, aí você que se vire lá com os dados, né? E aí você vê que essa parte dá um trabalho danado, né? Então, ó, em 1992 foi publicado esse artigo aqui, né? Que, como vocês podem ver, é uma contribuição empírica para o crescimento econômico. Assim eles estão chamando. Que é o artigo do Mankiw, Romer, Weil, né? Por isso o pessoal se refere a ele sempre assim, ó, MRW. É tão famoso que em qualquer lugar que você chega e fala assim, ah, MRW, 1992, todo mundo sabe o que é isso, tá? Seja um economista que se preze, ele vai saber o que é isso, tá? De que você está falando? Não, não, não faz o menor sentido, tá? Então, repara.
O que esses caras fizeram, né? Eles estavam tentando responder a seguinte pergunta: será que, se eu ajustar o modelo de solo, introduzindo ali diferencial de capital humano entre os países, ele consegue explicar diferencial de renda per capita? Em que medida, né? Quando eles fizeram isso, em 1992, eles chegaram às seguintes conclusões, né? Pegar o modelo de solo, né, e ajustar, colocando ali, ou seja, capital humano, né, isso explica aproximadamente 80% das diferenças de renda per capita entre os países. E consideraram ali uma amostra bem grande de países. Adicionalmente, vocês vão ver, né, que é claro que tem uns problemas aqui, ou seja, nessa estatística, que lembra, isso é de 1992. A econometria foi bastante desenvolvida de lá para cá. Em algum momento, alguém começou a capturar alguns problemas que eles não conseguiram fazer em 1992. Mas aqui começa, digamos assim, né? Ou seja, uma história de avaliação empírica que é sempre importante, né? Uma coisa é a gente ficar falando sobre coisas tipo, isso aqui gera esse resultado. Tá bom, cadê os dados? Eles foram bem tratados? Você não torturou os dados para que eles digam o que você quer escutar? Tá tudo bem feito? Como costuma dizer um amigo meu, né? O problema, por exemplo, em econometria, quando você vai trabalhar com dados, em geral, utilizando alguma técnica, não é fazer as coisas. É fazer as coisas direito. Essa é a parte mais difícil, né? Então, consequentemente, você faz. De vez em quando, alguém vai lá e puxa a vida, né? Não é exatamente isso que você está dizendo, que tem esse probleminha aqui. Mas quando isso foi publicado, é uma coisa muito importante. Tanto que você vê, né? Como eu disse para vocês, isso é perguntado sistematicamente em prova da UPEC, né? Inclusive, como fazer a derivação desse troço aqui. Então, vamos lá, né? Repara. MRW, tá? Doravante sempre MRW, tá? Utilizaram um arcabouço econométrico bastante simples. Regressão múltipla e mínimos quadrados ordinários. Esse é um problema, né? Depois, na verdade, ou seja, você refez boa parte dessas coisas com dados em painel e tal, ou seja, obteve uns resultados mais robustos, um tanto quanto diferentes dos resultados que eles encontraram aqui. Agora, né, quando eles diferentes dos resultados, não dá aquele 80%, alguma coisa assim. Agora, é claro que capital humano é importante, a questão é essa, tá? Simplesmente a questão ali é o peso, né? Então, ou seja, uma coisa que por hora não nos interessa tanto. O que, que eles estavam fazendo aqui? Ou seja, o ajustamento do modelo de solo poderia ser melhorado se você introduzisse aqui diferença de capital humano entre os países, né? Ou seja, e quando eles fizeram, do jeito que eles fizeram, né, o modelo de solo ajustado assim, conseguia explicar, segundo eles, 80% da diferença de PIB per capita entre os países. Né? Porque é uma explicação grande pra caramba, tá? Diga-se de passagem, tá? Enfim, né? Observação importante. E aí, repara, o que a gente vai fazer aqui, tá, é uma adaptação, digamos assim, desse troço. Ah, e por que eu optei por fazer desse jeito? Porque no livro do Charles Jones está assim, que é a bibliografia oficial da UPEC, e exatamente por conta disso, tá, quando você olha para como as questões são cobradas na UPEC sobre isso aqui, elas são cobradas exatamente desse jeito. Aí você fala, mas qual é a modificação em relação ao que está no original lá do MRW? Né? Nossa, doravante, MRW. Né? Modelo parcialmente desenvolvido aqui difere do apresentado no original, pelo Menck, Romer, Weil, tá? Ou seja, no quê? Tá? Ou seja, eles faziam um modelo assim, a economia acumula capital humano como se acumula capital físico, abrindo mão de consumo. Então, a restrição era a restrição de consumo. Não consome, poupa, acumula capital humano. Ponto. Né? Ou seja, logo depois, né, ou seja, alguém, na verdade, fez isso, né, da seguinte maneira, incorporando a ideia do Lucas. Né, ou seja, e aqui a gente vai seguir isso. Suposição que as pessoas gastam tempo acumulando qualificação. É mais fácil de resolver assim. Ou seja, a restrição aqui é uma restrição de tempo. O dia tem 24 horas, você dorme 10, se locomove, etc. e tal. Você tem as outras 14 para decidir o que você vai fazer com elas. Né? Você pode, por exemplo, trabalhar durante todas essas horas. Mas quando você trabalha, você não estuda. Você pode, ou seja, né, alocar menos do seu tempo para trabalho e mais tempo aprendendo qualificações. Né? Então, ou seja, essa restrição está sendo levada em consideração assim, está sendo levada em consideração aqui, tá? A gente vai fazer desse jeito aqui, tá? Enfim, basicamente pelas razões que eu disse para vocês, tá? Então, ó, o produto da economia é função da quantidade de capital físico, como era já, estoque de capital, né? E de trabalho qualificado, olha agora a diferença, H, tá? Que é o trabalho qualificado, de acordo com a função de produção Cobb-Douglas com retorno crescente de escala. Qual é a diferença em relação à função de produção que a gente utilizou no modelo de solo com trabalho efetivo? Que aqui, repara, você está levando em consideração a qualificação do trabalho. Esse H pode ser maior, pode ser menor, na verdade. Né? Ou seja, em função, né, do indivíduo ter alocado mais tempo durante a sua vida, né, ou seja, para estudar, né, abrindo mão, por exemplo, de trabalho. Estudou mais anos, alguma coisa assim. Né? Ou seja, mais tempo dedicado ao trabalho. Né? Então, a tecnologia aumentadora de trabalho A cresce a uma taxa exógena de A, como a gente já tinha anteriormente. Tá? O passador está duro, mas ele vai. Né? E nota, as pessoas acumulam capital humano, como eu disse para vocês, utilizando a ideia do Lucas, dedicando tempo ao aprendizado de novas habilidades. Então, ou seja, você abre mão ali de trabalhar, ou seja, ah, não vou trabalhar 14 horas por dia, vou trabalhar só 12, estudar 2, ou 11, estudar 3, alguma coisa assim. Né? Então, ó, consequentemente, isso é dado por essa equação aqui. Bem simplesinha. Ah, e o que ela está dizendo para você? U é a fração de tempo dedicado ao aprendizado. Tá? Ou seja, P é a população total. Né? E L representa o total do insumo trabalho, né? Ou seja, utilizado na produção. Né? Consequentemente, o que você está dizendo aqui é o seguinte. A mão de obra, né, ou seja, não qualificada, está aprendendo, ou seja, né, e consequentemente ganhando cada vez mais habilidade durante o tempo U.
e se tornando mão de obra qualificada, ou seja, gerando, né? Ou seja, mão de obra qualificada, né? Ou seja, abrindo mão inicialmente, ou seja, de trabalho, né? Quer dizer, e dedicando mais tempo ao estudo, de acordo com a seguinte equação de acumulação. H, né? Que é a ideia de mão de obra qualificada, é igual a E, né? Psi U vezes L, onde U é o tempo. E a gente vai ver que psi é um parâmetro de sensibilidade, né? Tipo, uma hora a mais, ou seja, de estudo, qual o impacto disso sobre a qualificação da mão de obra, né? Então, repara, observa que se U é igual a zero, né? Ou seja, H vai ser igual a L. Ou seja, você não dedica nada do seu tempo a aprender novas coisas, não estuda, né? Consequentemente, toda mão de obra, né? Ou seja, é não qualificada, né? Quanto maior for o U, né? Ou seja, maior vai ser a qualificação da mão de obra. Ou seja, você está dedicando cada vez mais tempo, né, para aprender novas qualificações. Agora, quando você dedica uma hora a mais ao estudo, qual é o impacto que isso tem sobre a qualificação? Psi. Né? Porque, repara, esse psi é exatamente um parâmetro que captura esse tipo de coisa. Aplique log na equação anterior. Ln de H é igual a psi, U ln de E mais ln de L. Né? E aí, consequentemente, né, você vai ficar aqui, né, ou seja, dado que ln de E é igual a 1, né, você vai ficar com isso aqui. Só esse pedaço, ou seja, isso aqui é 1, né? Então, consequentemente, repara, diferencia em relação a U, ou seja, em relação ao tempo. Tipo, você está capturando o seguinte, né? Uma hora a mais, se isso aqui estiver medido em horas, né? Ou seja, de estudo, né? Ou seja, qual o impacto que você vai ter sobre a qualificação da mão de obra, psi, tá vendo? Então, na verdade, o que você está dizendo aqui é o seguinte, olha, se as pessoas dedicam mais tempo a estudar, maior a qualificação da mão de obra. Agora, esse parâmetro captura o quê, né? Quando você estuda mais, qual o impacto que você tem sobre a qualificação da mão de obra? Repara, você pode estar estudando muito mal, estar estudando bobagem, sei lá, enfim, né? Então, esse parâmetro captura, de certa forma, isso, né? O impacto sobre a qualificação da mão de obra, dado que você despendeu mais tempo, ou seja, estudando, né? Então, um pequeno aumento em U aumenta H, né? Em psi por cento. Olha lá. Agora, repara, adicionando H na equação dinâmica de solo, resolvendo para o estado estacionário, você vai chegar aqui. Já viram que eu coloquei uma seta aqui, né? Que é justamente como é que eu desenvolvi para chegar aqui. Mas o resultado é esse. Por que que eu estou colocando o resultado primeiro antes de desenvolver? Para de cara vocês notarem o seguinte, olha só. Isso aqui é igualzinho ao modelo de solo se você tirar isso aqui. Notou? Isso aqui é a taxa de poupança, mas agora nota, com um casinho. É a taxa de poupança que você utiliza para acumular capital físico. E agora eu tenho as duas coisas, né? Dividido por delta mais N mais GDA. Elevado a alfa sobre 1 menos alfa. Nota que aqui é o produto per capita. O estoque de capital per capita, lembra? Era 1 sobre 1 menos alfa. Mas, olhando para a função de produção, o estoque de capital estava elevado a alfa. Então, consequentemente, o produto per capita já era isso aqui. A única novidade que aparece aqui, e não por acaso, olha só o que, que é, né? Ou seja, HAT. Onde H, na verdade, é o quê? O nível de capital humano, como vocês vão ver, H minúsculo per capita, né? Então, você está ajustando o modelo de solo, né? Ou seja, utilizando capital humano. E você chega numa equação que você pode testar, que é essa aqui, ó. Ou seja, será que, a despeito de tudo que a gente fez, quanto maior o nível de capital humano, a diferença de capital humano entre os países, isso explica o diferencial de renda per capita entre os países? Eles utilizaram basicamente isso aqui para buscar uma resposta, né? Agora, como chegar aqui, né? Agora, olha o que eu tinha dito. Essa última equação resume a explicação oferecida pelo modelo de solo ajustado com capital humano, porque os países são pobres ou ricos, né? Ou seja, países ricos têm altas taxas de investimento em capital físico, que você já tinha no modelo de solo, né? Ou seja, e também agora, né? Despendem um tempo considerável acumulando habilidades. Capital humano, né? Então, essa é a novidade que você tem aqui em relação ao modelo de solo tradicional, tá? Agora, como chegar ali? Não é tão difícil, vocês vão ver. Olha só, pega a função de produção, K elevado a alfa, A, H elevado a 1 menos alfa, tá? Primeiro você coloca isso aqui em termos de unidade de eficiência. Ah, como é que você faz? Divide por H. Então, tá aqui, ó, dividir por H, dividir por H, né? Repara, então, que usando aquela compactação na notação, Y sobre H é o produto por unidade de eficiência, e considerando a mão de obra qualificada, né? Ou seja, K sobre H, tudo elevado a alfa, é o estoque de capital por unidade de eficiência elevado a alfa. Até aí, nada demais. Agora, equação dinâmica de solo, né? É a mesma que a gente viu anteriormente. Só que repara que agora eu estou diferenciando, ó, SK. Isso aqui é a taxa de poupança que vai ser utilizada para acumulação de capital físico, tá? Ou seja, olhando para o estado estacionário, onde a variação do estoque de capital, né, aqui por unidade de eficiência é igual a zero, né, consequentemente, né, ou seja, isso é igual a isso. E aí passando K chapéu elevado a alfa para o lado de lá e delta mais N mais GDA trazido para o lado de cá, você vê até agora tudo a mesma coisa. Né? Ou seja, chegamos aqui. Passando K chapéu elevado a alfa aqui para cima, né, ou seja, depois 1 menos alfa para o lado de lá, invertendo o expoente, né, consequentemente, chegamos aqui no estado estacionário por unidade de eficiência. Né? Como? O estoque de capital por unidade de eficiência elevado a alfa me dá o produto por unidade de eficiência. Se eu elevar tudo isso aqui a alfa, né, eu vou ter o produto por unidade de eficiência. Ou seja, que é o estoque de capital por unidade de eficiência elevado a alfa. Está aqui. Né? Só que repara, eu quero olhar para o produto per capita dos países.
e não produto por unidade de eficiência. Já parou para pensar nessa medida? Produto por unidade de eficiência. Você já viu duas pessoas discutindo na rua o seguinte? Né? Olha, o PIB por unidade de eficiência do meu país é maior do que o seu. Eu quero... Porra, né? Geralmente o PIB per capita é maior, alguma coisa assim. Então vamos transformar isso aqui em PIB per capita, para medir desse jeito. Né? Então, consequentemente, repara, como o produto por unidade de eficiência Y, né, sobre AH, né, e o H minúsculo aqui, né, ou seja, é a mão de obra qualificada per capita, né, então, consequentemente, ó, H sobre L, né, e eu vou passar o L para o lado de lá, consequentemente, o H, a mão de obra qualificada total, é a per capita vezes L. Consequentemente, substituindo aqui, ó, H maiúsculo e H minúsculo vezes L, aqui, ó. Agora eu tenho o produto por unidade de eficiência, né? Considerando aqui, né? Enfim, a mão de obra qualificada, tá? Mas levando em consideração em termos per capita, tá? Aqui, ó. Igual a SK delta mais N mais G de A elevado a alfa sobre 1 menos alfa. E agora, para deixar o produto per capita aqui, o que, que eu tenho que fazer? Produto per capita é Y sobre L, né? Então basta eu pegar esse AH e jogar para o lado de lá, né? Então é isso que a gente está fazendo aqui. Então, incluindo agora o indicador de tempo e escrevendo Y sobre L como Y minúsculo, né? Olha lá. É como eles chegaram nesse resultado. E nota que a equação é idêntica à equação de solo, com exceção disso aqui. Né? Ou seja, você ajustou, ou seja, relativamente, ou colocando ali, né? Ou seja, diferencial de capital humano entre os países, alguma medida de capital humano ali. Então, isso é o Mencken-Romer-Weil, né? MRV, e assim eles testaram, né? Se o modelo de solo com introdução de capital humano, com diferença de capital humano entre os países, né? Se isso conseguir explicar a diferencial de renda per capita entre os países. Né? Essa a ideia aqui, né? Vocês vão ver que tem um exercício, acho que é de 2018, que o cara pede para você fazer alguma coisa nesse sentido, a conta, né? E lá o cálculo, tá? Então, aqui a última observação que eu cito para vocês, mas já é um assunto bem mais técnico, né? Que quando, na verdade, você refez esse tipo de coisa com uma técnica econométrica mais moderna, né? ISO 1995, né? Aí você viu que aqueles resultados eles não eram tão robustos assim, que tinha mais coisa nessa explicação, tá? Que não estava sendo capturado ali, ou seja, por Mencken-Romer-Weil, né? E isso, na verdade, vai ocorrendo sistematicamente, né? Sistematicamente você melhora a técnica e você descobre alguma coisa que não foi tão bem feita, né, em alguns anos para trás. E aí faz alguma correção de rumo ali. O que não quer dizer que capital humano não seja importante. É, tá? Ou seja, continua sendo dentro dessa explicação. Mas a ideia de que aquilo que eles fizeram ali explica 80%, não é exatamente isso, tá? Aquilo está superestimado de alguma maneira, né? É isso que aparece nas conclusões desse artigo aqui, ou seja, do Isla, né? E, vamos lá. Grande problema dos modelos neoclássicos, né? Ou seja, a função de produção apresenta retornos constantes de escala. Aí você fala, bom, mas isso é um problema? No seguinte sentido é, olha só, se a função de produção apresenta retornos constantes de escala e, consequentemente, rendimentos decrescentes para o capital, você sempre cai no estado estacionário. E, consequentemente, ao cair no estado estacionário, você precisa que uma variável cresça exogenamente, ou seja, a tecnologia, para que a taxa de crescimento do PIB per capita seja positiva. Era isso que você estava fazendo no modelo de solo o tempo inteiro, né? Então, um modelo de crescimento exógeno. Né? Quer dizer, mas se tivéssemos retornos crescentes para o capital? Muitas vezes as pessoas argumentam isso, né? Você trabalha com uma função de produção onde você tem retornos crescentes para o capital. Pronto, aí você resolveu esse problema, não tem estado estacionário. Mas peraí, o problema é como é que você justifica isso. Porque repara, se você tivesse retornos crescentes para o capital, a produtividade marginal do capital é crescente, a produtividade sempre aumenta conforme se acumula mais capital, as firmas iam parar de acumular capital quando? Nunca. Então, assim, não é razoável você fazer esse tipo de coisa, né? Suponha que sem nenhuma explicação, e faz esse negócio. Não é assim, não. Né? Não pode sair supondo qualquer coisa. O problema é como justificar isso. Pois, nesse caso, as firmas não iam parar de acumular capital e, obviamente, isso aqui não faz qualquer sentido, né? Vocês vão ver que nos modelos de crescimento endógeno você trata de resolver exatamente essas questões. Homer, 1986, que depois vai dar origem, é o que a gente vai ver, que é o modelo AK, que é bem mais simplesinho, né? Externalidade do capital. Ou seja, a produtividade marginal do capital pode ser decrescente para uma firma, e geralmente é, né? Mas não para a economia como um todo, porque ela gera externalidades. Quando uma firma acumula capital, né, ou seja, ela transborda de alguma maneira a produtividade e conhecimento para as outras. Então, a produtividade marginal do capital tende a ser decrescente para uma firma, mas não para a economia como um todo, dada a geração de externalidades. Ah, então vou ter que colocar isso para dentro da função de produção. É uma maneira de contornar esse problema do modelo de solo, né? Externalidades. A outra é como endogeneizar a decisão de tecnologia, né, de investir em tecnologia. Lembra, aqui no modelo de solo, o que, que você fazia? Suponha que a tecnologia melhore 2% ao ano e que isso aumente, né, a eficiência do trabalho. Tá, mas peraí, isso aí é função de quê? Por que, que a tecnologia aumentou? Caiu do céu ou alguma coisa assim, né? Então você vai ter que explicitar isso aqui melhor. Como a função de produção neoclássica, mercados concorrenciais, o investimento em pesquisa e desenvolvimento, para começar, vai ser zero. Lembra de concorrência perfeita? Quem é que vai fazer esse tipo de investimento? Ninguém. Né? E basicamente por quê? Olha só, se a função de produção, né, apresenta retornos constantes de escala, né, que é o que a gente estava supondo, né, segundo o teorema de Euler, olha o que, que você tem aqui, a seguinte propriedade. E aí vocês viram isso em matemática ou microeconomia. Né? Ou seja, K vezes a produtividade marginal de K, ou seja, a produtividade marginal de K vezes, né,
ou seja, a quantidade desse insumo capital, né, mais a produtividade marginal do trabalho vezes a quantidade do fator trabalho, isso aqui te determina o produto. Ou seja, as quantidades dos fatores multiplicadas pelas produtividades marginais determinam o nível de produto. E se você está trabalhando com concorrência perfeita, as produtividades marginais de cada fator, elas são iguais à remuneração de cada um desses fatores, né? Então, consequentemente, em concorrência perfeita, temos, né? Produtividade marginal do capital igual à taxa de juros, produtividade marginal do trabalho igual ao salário. Tá, joga isso na equação anterior. Consequentemente, o que você está dizendo, né? Se você tiver, na verdade, essa situação aqui, ou seja, de concorrência perfeita, que é o que a gente estava supondo, né? O que o Solow estava supondo, consequentemente, qual é o resultado? Todo produto é gasto com a remuneração dos fatores de produção. Quanto é que sobrou para você fazer investimento em melhorias, digamos assim, né? Ou seja, investimento, né, em pesquisa e desenvolvimento? Zero. Né? O lucro total econômico aqui é zero. É isso. Né? Então, consequentemente, já viu que você vai ter que mudar alguma coisa assim. Né? Uma vez remunerado os fatores de produção, a renda da economia se esgota. Ele não consegue financiar o investimento em pesquisa e desenvolvimento. Vocês vão ver que, na verdade, boa parte da ideia do Homer, né, ou seja, é você abandonar isso aqui. É você dizer, olha só, né? Ou seja, numa estrutura onde você tivesse um marco regulatório adequado e concorrência imperfeita, ou seja, né, agentes econômicos em busca de fama e fortuna, ou ambas as coisas, fama, fortuna, ou ambas as coisas, né, ou seja, poderiam, né, criar alguma coisa, né, patentear e obter lucro extraordinário. E esse seria o incentivo para, na verdade, ó, investir em pesquisa e desenvolvimento. Agora, isso exige o quê? Isso exige que você tenha um marco regulatório adequado, a apropriabilidade dos resultados, e que, nesse mercado especificamente, você não tenha concorrência perfeita. Né? Ela possa usufruir lucro extraordinário dada a sua invenção, dada a sua criação. Senão ele não vai criar nada. Ele vai ficar olhando o tempo passar. Né? Ou seja, é como dizia, de certa forma, Adam Smith, não exatamente nesses termos, lá no, em 1976. Olha, se um indivíduo não puder ficar com os frutos do seu trabalho, por que você esperaria que, na verdade, ele vai se esforçar mais trabalhando? Não vai, entendeu? Não faz sentido. Ele vai para a praia. Tá? Então, consequentemente, a gente vai ver que a gente tem uma mudança de estrutura a ser feita aqui. Agora, dado isso, o que a gente vai precisar fazer a partir de agora? Antes de passar para os modelos de crescimento endógeno e resolver esses problemas que ficaram no modelo de Solow. Primeiro, conseguir resolver os exercícios do modelo de Solow e seus filhotes, digamos assim, né? Modelo de Solow e, na verdade, as suas extensões. Tem vários exercícios aqui. Vocês vão ver que a maioria deles, tá? Ou seja, são exercícios que são idênticos. É até chato, depois que você aprende. Porque, olha, o que o cara vai perguntar aqui? Calcule o estoque de capital no estado estacionário, as taxas de crescimento no estado estacionário, blá, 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 enfim. Mudando os números. Toda hora vai aparecer esse tipo de pergunta. Né? Elas se repetem. Porque você não tem 500 coisas para perguntar aqui. Depois você aprende a manusear esse negócio. Né? Então, faríamos vários desses exercícios. Aí depois a gente vai fazer um pouco de crescimento endógeno. Aquelas duas vertentes que eu mostrei para vocês. Externalidade do capital e o modelo com capital humano do Homer. E aí a gente mata essa parte de crescimento econômico e fecha o curso de macroeconomia. Olha aí, né? Enfim, ansiosos para isso. Então, meus caros, na próxima faremos exatamente Olá, prezados alunos, professor Antônio Carlos Assunção, de volta. Vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a prova da ANPEC. Agora, né, finalizando a parte de crescimento econômico e, consequentemente, o curso de macro, estamos aí, né, indo para a parte de modelos de crescimento endógeno. Né? Repara, quando as pessoas utilizam essa terminologia, né, modelos de crescimento endógeno, na verdade, você está se referindo basicamente aqui. Observa o que a gente fez até agora. Pega o modelo de Solow. O que é que você tem ali? Economia converge para um determinado estado estacionário, dada a estrutura do modelo. Nossa, ele é útil para fazer um monte de coisas. Mas ele, obviamente, tem os seus problemas. Década de 50, não esquece disso. Tá? Ou seja, a economia não é como uma matemática, né? Uma ciência milenar. Ou seja, consequentemente, 1950 e alguma coisa para a economia, tá? Ou seja, a gente ainda estava quase que engatinhando, fazendo algumas coisas ainda bem básicas, perto do que a gente consegue fazer nos dias de hoje. Né? Então, no modelo de crescimento de Solow, né, como eu disse para vocês, é simples e inovador, funciona para várias coisas, ele tem lá os seus problemas. Né? E assim, um grande problema que você tem ali, na verdade, o que é? Ah, a economia converge, dada aquela estrutura, para um certo estado estacionário, onde a partir dali, para que haja crescimento do PIB per capita, e ah, olha para as economias, ou seja, nos últimos 200 anos, você vai encontrar, ou seja, várias delas, nos últimos 100, cujo PIB per capita cresceu ininterruptamente. Lembra os dados que eu mostrei para vocês lá no início, né? Agora, a questão que se coloca é, caía num estado estacionário, e para você gerar crescimento do PIB per capita, para explicar o crescimento do PIB per capita, você precisava de uma suposição, que era muito dura, né? A suposição era a seguinte, né? Imagine, tá? Que a tecnologia
cresça a uma determinada taxa e que esse aumento da tecnologia aumente a eficiência do trabalho. E conforme isso vai acontecendo, por mais que eu não consiga explicar por que isso acontece, ou seja, GDI é função de quê? Eu não estava dizendo ali, né? Então, um crescimento exógeno, né? Da produtividade do trabalho, digamos assim, da eficiência do trabalho, por conta de variações tecnológicas, né? É isso que fazia, ou seja, o PIB per capita aumentar ao longo do tempo, né? Consequentemente, ou seja, é isso, ó. Até aqui a gente estava considerando coisas do tipo, né? Ou seja, olhando para a estrutura do modelo de solo, mudanças na política do governo, né? Como, por exemplo, né? Alguma coisa que altere a taxa de poupança, né? Ou seja, mexa na tributação, qualquer coisa que seja, você não conseguiria, por exemplo, alterar a taxa de crescimento de longo prazo da economia, né? E basicamente por quê? Porque ela dependia do crescimento, né, de uma variável que eu não sabia explicar por que ela cresce, né? Ou seja, a tecnologia, né, aumentadora de trabalho. Então, é claro que a gente tem que melhorar isso. Quando a gente se refere a modelo de crescimento endógeno, é alguma coisa do tipo, né? Fazer com que eu tenha um modelo onde o PIB per capita cresça ao longo do tempo, sem que exista a necessidade de eu fazer a suposição de que alguma variável, sabe-se lá por que ela está aumentando, né? Então, é isso que a gente pretende fazer aqui. Então, modelos que geram um crescimento contínuo, e per capita cresce ao longo do tempo, sem a necessidade que alguma variável cresça exogenamente, são chamados de modelos de crescimento endógeno. E você pode, na verdade, fazer isso de formas diferentes. Quais os motivos? A questão é essa, né? A gente vai ver que tem duas famílias importantes de modelo nesse sentido, né? Para geração, ou seja, de crescimento endógeno, que a gente vai explorar aqui, né? Nota que mesmo no trabalho do Menck e Romer Weil, eu citei isso para vocês, que ali, muitas vezes, as pessoas confundem isso, né? O trabalho lá do Menck e Romer Weil, de 1992, é um trabalho estritamente empírico. Ou seja, aquilo ali não é um modelo de crescimento endógeno. Aquilo ali, simplesmente, que você fez foi pegar a estrutura do modelo de solo e se perguntar o seguinte: será que se eu diferenciasse, né, esse conjunto de nações pelo nível de capital humano, também, além de poupança, aquelas coisas que tem no modelo de solo, né? Ou seja, isso aqui explicaria o diferencial de renda per capita entre esses países, né? Então, é uma avaliação empírica do modelo de solo introduzindo ali capital humano. Era isso que você estava fazendo ali. Mas, mesmo ali, para você gerar taxas de crescimento do PIB per capita contínuas, você ainda precisava supor, né, que o tal do GDA, que você não sabe de onde vem, ou seja, ele crescia ano após ano, período após período. Ou seja, continuava sendo um modelo de crescimento exógeno, né? Teoria do crescimento econômico teve um baita impulso em 1986. É, inclusive, curioso vocês notarem o seguinte, né? Se você olhar, por exemplo, né, modelo de solo, e depois disso você teve um monte de coisas, até ali ao final da década de 60, Ramsey Cass Koopmans e tal, e você tem uma lacuna enorme em termos de artigos importantes sobre crescimento econômico até o início da década de 80. Um negócio absolutamente impressionante, né? Você ficou ali, sei lá, uns 13, 14 anos, na verdade, sem ter alguma publicação, assim, digna de nota, né? Ou seja, em crescimento econômico, né? Por isso que a gente escreve assim, olha, né? Com os artigos publicados pelo Paul Romer e outros, né? Mas ele, talvez, o principal, deu o pontapé inicial nesse negócio aqui, no início da década de 80, né? Você abriu as portas, na verdade, para um novo campo de pesquisa, né? Foi isso que acabou acontecendo, né? Então, em 1986, com a publicação do trabalho do Paul Romer, né? A partir do trabalho do Romer, os pesquisadores, na verdade, começaram a fazer o quê? Né? Ou seja, buscar explicações mais consistentes para o crescimento econômico. E consistente no seguinte sentido, né? Sem ter que, na verdade, imaginar que alguma variável como a tecnologia cresce por si só, como era no modelo de solo, né? Ou seja, que, obviamente, não era uma explicação lá muito boa, né? Então, por conta disso, os modelos foram, né? Ou seja, batizados com o nome de modelos de crescimento endógeno, né? Então, ou seja, se você quer colocar lá, olha, a tecnologia que impulsiona o crescimento, tá? Mas a tecnologia é função de quê? Qual é o incentivo para as pessoas investirem em tecnologia, alguma coisa assim, né? Então, isso vai ter que aparecer de alguma forma aqui. Agora, repara, a primeira família desses modelos de crescimento endógeno, que aí é o que eu estou dizendo, vários artigos surgiram a partir daí. E essa literatura é imensa, com alguns artigos, ou seja, bem sofisticados, a questão é essa, tecnicamente falando. Então, a gente tem que fazer um corte aqui. Vamos ver o que que a gente vai fazer com isso aqui. Repara, né? A gente vai trabalhar com duas famílias, digamos assim, desses modelos. A primeira família, bem representada pelo artigo original do Homer, de 1986, tá? E mais outros três, claro, vários outros que podiam ser citados aqui, mas estou citando, digamos, os mais importantes no seguinte sentido, os que são mais citados, né? Ou seja, Lucas, 1988, Rebelo, 91 e Barro, 1981, né? Ou seja, Lucas começou com a história, na verdade, né? E por isso eu digo assim, uma família de modelos, né? Ou seja, você poderia gerar crescimento endógeno através da eliminação de rendimentos decrescentes para o capital. Lembra, se a função de produção não tiver rendimentos decrescentes para o capital, por exemplo, linear, né, consequentemente você não vai ter estado estacionário. E desde que você parta de uma situação inicial, né, onde a produtividade da economia é, como a gente vai ver, suficientemente grande, maior que a depreciação e o crescimento populacional, né, a taxa de crescimento vai ser continuamente positiva. Lembra que aqui o problema é, ah, mas por que que já não fizeram isso anteriormente? E você tinha um problema, na verdade, com a seguinte explicação. Ou seja, né, como justificar que a produtividade marginal para uma firma não é decrescente? Porque, ao não ser produtividade marginal do capital, né, consequentemente, a firma jamais ia parar de acumular capital. Então, consequentemente, né, ou seja, aqui, a ideia do Homer é basicamente a seguinte, né, olha só, né, não, primeiro estou colocando a ideia, sem técnica alguma, né? Olha, a produtividade marginal tende a ser decrescente, né, ou seja, do capital para cada firma, tá? E é razoável isso.
Agora, não necessariamente quando isso acontece, a produtividade marginal do capital é decrescente para a economia como um todo. Porque quando uma firma investe e acumula capital, ela acumula conhecimento também. E ela transborda isso, ou seja, para as outras firmas. Tem um componente de externalidade positiva, né, quando você tem investimento de capital por parte de uma firma que acaba sendo capturado pelo resto da economia, né? Então, consequentemente, né, externalidade do capital, então, é uma forma de você fazer isso aqui, né? Enfim, né? No caso do modelo de Homer, o postulado básico é esse que eu estou dizendo para vocês. Retornos decrescentes do capital para uma firma, entretanto, né, não necessariamente o retorno do capital é decrescente para a economia como um todo. Quando as firmas investem, né, elas transbordam conhecimento para as outras firmas. Então, o modelo que a gente chama, em geral, esses modelos, como externalidades do capital. É isso que vai gerar crescimento, ou seja, de maneira endógena. Né? Um segundo grupo, digamos assim, ou família de modelos, contribuições, né, pode ser encontrado nesses trabalhos. Né? Homer 87 e 90, principalmente o artigo dele de 90, tá? Esse é um clássico, né? Agion e Howe 92 e 98, Grossman e Helpman 1991. Tem mais um monte de coisas sobre isso aqui. Esse, eu diria, são os principais, ou seja, lá no início dessa história. Né? A história aqui é a seguinte, né? Ou seja, pesquisa, como pesquisa e desenvolvimento geram crescimento endogenamente. Lembra o modelo de solo? Concorrência perfeita. Né? Consequentemente, o que acontecia nesse caso? Né? Ou seja, ao pagar os fatores de produção, você esgotava, ou seja, os recursos da economia. E não existia, ou seja, recursos para você investir em pesquisa e desenvolvimento. E mesmo que existissem recursos, qual o incentivo para fazê-lo? A questão é essa. Né? Enfim, né? A partir do momento que você tem alguma coisa que você possa chamar de tecnologia, que é um bem público, eu vou gastar dinheiro desenvolvendo uma tecnologia para no outro dia todo mundo utilizar aquele negócio? Não tem incentivo nenhum para fazer esse tipo de coisa. Então, consequentemente, essa modelagem deveria ser feita num contexto de concorrência imperfeita. Ou seja, o argumento aqui, na verdade, é basicamente o seguinte: o investimento em P&D das empresas gera progresso, né, tecnológico, né, ou seja, de forma endógena e, consequentemente, crescimento econômico. Onde, né, a economia, a sociedade, como queira, né, vai premiar as empresas, né, que desenvolvem algum produto, né, que geram alguma ideia, alguma forma de fazer, tecnologia de alguma forma, né, quando elas inventam alguma coisa, um certo poder de monopólio, mesmo que seja temporário, né, para que elas recuperem, digamos assim, né, com lucro, esse investimento, né, na qual elas incorreram. Então, ou seja, você vai ter algum incentivo de mercado aqui que exige, na verdade, uma modelagem, ou seja, com concorrência imperfeita e a possibilidade de apropriabilidade desses resultados, né? Senão, consequentemente, não há incentivo para as firmas ou indivíduos fazerem esse tipo de coisa. Então, nota que nesse ambiente desenvolvido aqui, né, ou seja, a taxa de crescimento não é ótima no sentido de Pareto. E você tem pelo menos um mercado aqui, né, ou seja, que ele não atua em concorrência perfeita. Agora, isso é fundamental para você desenvolver novas ideias, né? Gasto em pesquisa, né? Ou seja, tem um custo fixo gigantesco. Consequentemente, não adianta imaginar que o preço do produto vai ter que ser igual ao custo marginal. E, consequentemente, como é que o cara vai financiar, ou seja, esse gasto em pesquisa? Então, você tem que pensar exatamente nesse tipo de ideia aqui, né? E é claro que, nesse caso, né, ou seja, cabe ao governo algumas coisas importantes, né? Garantir os direitos de propriedade física e intelectual, vamos bater nessa tecla, regular o setor financeiro externo de forma a evitar algumas distorções, garantir a existência de um marco legal, podia juntar isso aqui, né? O marco legal que envolve a apropriabilidade dos resultados, ou seja, um sistema de patentes, né? Que garanta ao inventor um retorno que permita ele pagar o custo fixo da invenção, né? Então, vamos fazer todo esse tipo de coisa aqui. E olhando para essas duas famílias de modelos. Crescimento endógeno, com externalidade do capital, com investimento em P&D. Tá? O modelo do Homer, com investimento em P&D, eu estou deixando por último. Por quê? Porque esse é mais sofisticado. As contas são as chatas de fazer. Por mais que você simplifique aquilo ao máximo, como o Charles Jones fez no livro dele. Tá? Aquilo é uma boa simplificação do que tem no artigo original do Homer. Né? Mas, de qualquer maneira, não é uma coisa tão fácil de fazer. Então, vai ficar ali por último. Né? Então, a gente vai começar pelo modelo de crescimento endógeno, que possui a estrutura mais fácil. Tá? Ou seja, que é mais simples, né? E exatamente por isso ele acaba sendo bastante cobrado na prova da Ambeck, porque ele é de uma simplicidade tal, na estrutura, tá? Que ele permite que você tenha alguns exercícios numéricos na Ambeck que você consegue resolver, tipo solo, né? Enfim, adiante a gente vai ver que o modelo AK, tá? Ou seja, é um caso particular do modelo de Homer com externalidade do capital. Esse vai ser um ponto importante para a gente. Porque o modelo AK, quando você olha para ele, ele parece simplista demais, mas a gente vai ver que ele é um caso particular de uma coisa mais completa, que é o modelo de Homer com externalidade de capital. Então, olha lá. Uma conclusão importante traída do modelo de solo. Impossibilidade de explicar o próprio crescimento econômico, determinante do crescimento econômico, sem que uma variável cresça exogenamente. Né? Basicamente, por quê? Né? Você está trabalhando com uma função de produção neoclássica, então, consequentemente, retorno constante de escala e rendimentos decrescentes para ambos os fatores de produção e existência de concorrência perfeita. E tem lá algumas razões para você ter feito isso dessa forma, né? A gente vai ver que a primeira forma, então, de contornar esse problema é abandonando a hipótese que a função de produção é neoclássica. Ou seja, trabalhando com uma função de produção linear no capital, né? E, na verdade, isso aqui passa a ser um argumento plausível desde que você pense na ideia de externalidade do capital.
Ou seja, a produtividade marginal do capital para uma firma pode ser decrescente. E é a questão essa. Agora, não necessariamente para a economia como um todo, pois ela gera externalidade. Então, para a economia como um todo, a função de produção pode ser linear no capital. Alguma coisa assim. Que é o modelo AK. Né? Então, repara que tem uma argumentação por trás disso. Tá? Ou seja, alguns autores já haviam trabalhado com uma função desse tipo para fazer algumas outras coisas. Mas introduzi-la em termos de crescimento econômico foi feito pelo Homer em 1986. Tá? Então, vale aí a observação. Primeiro, o modelo AK. E vocês vão ver que é bem simplesinho de trabalhar com ele. E é por isso que, em termos de modelo de crescimento endógeno, quando você tem que fazer questão numérica, resolver no braço, a Ampec prefere esse aqui. Por quê? Porque aqui você consegue fazer, cara. Né? Vocês vão ver que, na verdade, no caso do modelo de Homer, é mais complicado você fazer esse tipo de coisa. O cálculo é bem mais penoso, tá? A coisa é mais áspera, né? Então, suponha a função de produção abaixo, linear no estoque de capital. Y igual a AK. Tá vendo? Ou seja, a função de produção não é estritamente côncava, é linear no capital. Né? Então, ou seja, rendimento decrescente para o capital? Não, constante. É claro que, inicialmente, pode parecer estranho uma função de produção sem o fator de produção-trabalho. Agora, quando você leva em consideração, na verdade, o conceito de capital humano, e é isso que você está fazendo aqui de alguma forma, né, não chega a ser um grande absurdo. Né? Então, ou seja, a ideia de que, né, seja, né, o ser humano, para ser produtivo, né, para ser classificado como força de trabalho, né, você está fazendo investimento nele, como você faz em capital físico. Né? Então, na verdade, é como se tivesse tudo misturado aqui. Né? Capital humano, capital físico. Né? Você está dando esse tipo de tratamento. Né? Ou seja, você precisa investir para isso aqui funcionar. Propriedade das funções de produção. Assim como a função de produção neoclássica, aqui você tem retornos constantes de escala. Repare, AK e K elevado a 1. Então, quando você dobra os fatores de produção, nesse caso, K, né? Consequentemente, você dobra o produto. Ao multiplicar ambos os fatores de produção rivais, nesse caso, K, né? Por lambda, uma constante, por exemplo, 2, né? Ou seja, o produto vai aparecer multiplicado por 2. Tá? Agora, diferentemente da função de produção neoclássica lá do modelo do solo, a produtividade marginal não é decrescente, né? Ou seja, faz a primeira derivada aqui, né? Ou seja, a primeira derivada em relação a K é igual a A. A produtividade marginal do capital é igual a A, que é constante. A segunda derivada é igual a zero. Então, a função de produção é linear no capital, né? Logo, não satisfaz as condições de nada, né? Dado que o produto marginal do capital é constante. Conforme o estoque de capital tende ao infinito, a produtividade marginal não tende a zero. Quando ele tende a zero, a produtividade marginal do capital não tende ao infinito. Olha quantas perguntas você pode fazer já de cara sobre o modelo AK. E depois, sobre as conclusões que a gente vai ver do modelo AK. Né? Qual a razão da gente admitir uma função de produção linear no estoque de capital? Externalidade do capital. A produtividade marginal do capital para a firma é decrescente. Mas quando ela investe, consequentemente, ela transborda, ou seja, conhecimento para as outras firmas. Então, não necessariamente a produtividade marginal é decrescente para a economia como um todo. É isso que está por trás do modelo AK. E exatamente por isso que a gente vai ver, isso aqui é um caso particular, ou seja, do modelo de Homer com externalidade do capital. Sob certas condições muito específicas, né, você sai daquele modelo geral do Homer que a gente vai ver e vem para cá. Né? Introduzindo a tecnologia AK no modelo de solo. A equação, ou seja, de acumulação de capital, ela é a mesma. Sabe a única coisa que você mudou aqui? O formato da função de produção. Essa aqui é a grande vantagem de ter aprendido as coisas direito anteriormente. Né? E aí, consequentemente, sabe quais são as contas que você vai fazer aqui? As mesmas. Simplesmente o que você mudou aqui, com uma certa argumentação, é a tecnologia de produção, é a função de produção. E dado que você mudou a função de produção, é bem possível que os resultados fiquem diferentes. Mas a única coisa que você mudou foi a função de produção. Então, consequentemente, vamos refazer as coisas que a gente já fez, mas utilizando uma nova função de produção, linear no capital. Exatamente, para vocês não pensarem, ah, vou ter que decorar um monte de coisa. Não, não vai fazer nada disso, pelo amor de Deus. Tá? Então, consequentemente, vamos lá. Cachapéu, ou a variação do estoque de capital, SY, ou seja, né, você poupa uma fração da renda dada pela propensão marginal a poupar, tá? Menos, né, delta mais NK. Ou seja, isso aqui é um investimento, lembra? Isso aqui é a depreciação do estoque de capital, considerando o efeito do crescimento populacional sobre o estoque de capital per capita, que é diminuí-lo, né? Então, o que a gente já fez. Agora, qual é a única diferença até aqui? É que agora a tecnologia de produção, representada pela função de produção, é uma tecnologia AK. Então, consequentemente, a função de produção não é mais uma Cobb-Douglas. É uma função AK. Então, Y igual a AK. E agora resolve desse jeito. E observa as conclusões. Então, consequentemente, ó, dividindo ambos os lados por K, aí você vai dizer assim, bom, mas por que agora você vai fazer de um jeito diferente, se bem que eu já mostrei esse jeito para vocês? Olha só, né? Se a função de produção for linear no capital, não for estritamente côncava, vai ter estado estacionário? De cara, você percebe que não. Então, não adianta você fazer assim, ah, então vou fazer aqui K ponto e calcular o estoque de capital no estado estacionário. Não tem estado estacionário aqui. Então, vai tentar fazer isso, né? Então, consequentemente, o que a gente vai fazer aqui, né? Vamos utilizar uma outra, digamos assim, abordagem, né? Que eu já mostrei para vocês em algum momento, né? Repara, vou calcular a taxa de crescimento do estoque de capital. Bom, o que é K ponto? Ah, delta K, né? Então, se eu dividir por K, delta K sobre K, ou seja, K ponto sobre K, eu vou ter a taxa de crescimento, em termos percentuais. Então, eu vou dividir toda essa expressão por K, né? Consequentemente, eu vou ter a taxa de crescimento do estoque de capital per capita. Repara, K ponto sobre K é igual a... Aqui eu vou ter... SAK dividido por K, ou seja, corto K aqui e aqui, e depois delta mais NK dividido por K, corto K aqui e aqui. Aqui, ó. Consequentemente, olha o que você calculou diretamente, né? A taxa de crescimento do estoque de capital per capita é SA menos delta N. Ou seja,
Se você parte de um ponto inicial, onde a taxa de poupança multiplicada pelo nível de tecnologia, vamos colocar assim, você tem uma economia que é suficientemente produtiva. Isso é maior do que isso aqui, que é a taxa de depreciação e crescimento populacional. O estoque de capital per capita ele vai crescer o tempo todo. Não converge para um estado estacionário. E nota também o seguinte, qual é a diferença entre o crescimento per capita e o crescimento total? É a taxa de crescimento populacional, né? Então, eu poderia, obviamente, calcular a taxa de crescimento do estoque de capital total, que seria SA menos delta. É só você eliminar o N aqui, né? Então, ou seja, rapidamente eu consigo calcular a taxa de crescimento do estoque de capital per capita no modelo AK e no estoque de capital total. Como o produto é função do estoque de capital, as taxas de crescimento do produto vão ser as mesmas que eu tenho aqui para o estoque de capital. Então, repara, supondo que o investimento seja superior à depreciação, ou seja, você parta dessa situação inicialmente, olha o que está acontecendo, né? Olha lá. Repara, né? Com esse estoque de capital inicial, você tem um investimento maior do que a depreciação. E, consequentemente, o investimento começa a aumentar. Ah, mas a produtividade marginal do capital é decrescente? Não. Então, consequentemente, né, a taxa de crescimento do estoque de capital vai ser sistematicamente positiva. O tempo todo. Né? Você não converge para algum estado estacionário. Né? E qual vai ser a taxa de crescimento do estoque de capital per capita? SA menos delta mais N. Constante. Né? E a taxa de crescimento do estoque de capital total? SA menos delta. É só eliminar o N. Essa diferença entre crescimento total e crescimento per capita é o crescimento populacional. Né? Então, tá lá. Agora, como, né? Quer dizer, o estoque de capital per capita vai crescendo a essa taxa, né? E o produto é função do estoque de capital per capita, produto per capita, então o produto per capita cresce a mesma taxa, foi o que eu disse anteriormente, né? Como o estoque de capital total cresce a essa taxa e o produto total é função do estoque de capital total, consequentemente o produto total também vai crescer a mesma taxa, SA menos N, né? Aqui, como eu não tenho estado estacionário, eu não tenho estado estacionário maximizador do consumo, notou? Olha as diferenças. E repara, né? Se você, na verdade, for pensando ao longo do tempo, o estoque de capital per capita ele vai ficando cada vez maior, e o PIB per capita vai ficando cada vez maior. Conforme o PIB per capita cresce, como o consumo depende da renda, né, então, consequentemente, o consumo per capita também vai aumentando. E a mesma taxa do crescimento da renda, que vai crescendo a uma taxa constante. Então, ó, o consumo per capita também cresce a taxa SA menos delta mais N, assim como o estoque de capital per capita e, né, o produto per capita. E o consumo total, né, vai crescer a mesma taxa do PIB total. Não tem um estado estacionário máximo. Não tem estado estacionário aqui, né? Ou seja, quanto maior a renda, maior o consumo. Logo, todas as variáveis per capita crescem a mesma taxa, assim como todas as variáveis totais. Né? Então, repara. Resumindo aqui, ó, todas as variáveis per capita crescem essa taxa. Tá? Todas as variáveis totais crescem essa taxa, SA menos delta. Tá lá. Né? Sendo assim, no modelo AK, a taxa de crescimento da economia é uma função crescente da taxa de investimento, notou? Ou seja, se você no modelo AK aumentar a taxa de poupança, você aumenta a taxa de crescimento da economia. Né? Olha lá. Um aumento da taxa de poupança ou um aumento da tecnologia aumentam a taxa de crescimento do estoque de capital per capita, do produto per capita e do consumo per capita. Tá vendo? Por isso que é bom escrever todas essas coisas, né, em termos de equação e analisar em termos de equação. Que quando você recebe a pergunta, mesmo que você nunca tenha escutado essa pergunta e não sabe a resposta, você vem aqui. Ó. Aqui, ó. A taxa de crescimento é isso aqui, ó, depende dessas variáveis. Então, olha para isso aqui antes de responder. Né? Então, tá lá. Portanto, políticas de governo que aumentem permanentemente a taxa de investimento aumentarão permanentemente a taxa de crescimento, diferentemente do que você tinha no modelo solo. Tá vendo? É bem diferente. Nota que a gente não precisa supor que alguma variável cresça uma taxa exógena para você gerar crescimento contínuo, ou seja, do PIB per capita. Né? E, inclusive, um aumento da taxa de poupança conseguiria aumentar a taxa de crescimento do PIB per capita de maneira permanente. Né? Podemos destacar, então, as seguintes diferenças do modelo AK e o modelo neoclássico de crescimento. Lembrando, o modelo neoclássico aqui, o que é? É o nosso famoso popular modelo de Solow, né? Claro, ali com algumas extensões, né? Enfim, então, diferenças entre o modelo AK e o modelo neoclássico de crescimento. Você vê, isso aqui, esse, digamos assim, resumo, na comparação, ele é bom para certas perguntas que não envolvam as contas. Para você perceber a diferença entre as duas coisas. Vamos lá. Algumas que já são bem claras para a gente, outras que talvez ainda estejam um pouco nebulosas. A taxa de crescimento do PIB per capita ela pode ser positiva sem a necessidade de que alguma variável cresça uma taxa exógena, como no modelo de soja, como no modelo de Solow, né? Onde você precisava forçar que G de A crescia uma determinada taxa sem conseguir explicar por quê, para que o PIB per capita aumentasse ao longo do tempo. Né? Isso aqui não precisa acontecer, ou seja, no modelo. Por isso é um modelo de crescimento que a gente chama de endógeno, né? Por mais simples que seja. Né? Essa é a estrutura mais simples que você pode imaginar, simplesmente, ou seja, para mostrar como externalidades poderiam gerar crescimento endogenamente. Né? A taxa de crescimento do PIB per capita depende do parâmetro A e da taxa de poupança, como eu disse para vocês. Quanto maior a taxa de poupança e quanto maior o A, consequentemente, maior vai ser a taxa de crescimento. Maiores vão ser as taxas de crescimento do estoque de capital per capita, do PIB per capita e do consumo per capita. Diferentemente do que acontecia no modelo de Solow. Quando se aumentava a taxa de poupança, tinha uma mudança de nível, mas não afetava a taxa de crescimento. Né? Terceira, diferentemente do modelo de Solow, não existe estado estacionário. Você não tem rendimento decrescente para o capital. Então, consequentemente, ou seja, né, você não cai num estado estacionário onde, a partir dali,
para gerar crescimento, alguma variável tem que aumentar exogenamente, que era o caso do modelo de solo com, né, particularmente, ou seja, o GDA, a eficiência do trabalho. Aqui não. Né? 4. Segundo o modelo AK, não existe qualquer relação entre o nível de PIB per capita e a taxa de crescimento do PIB per capita. Note-se falar em convergência aqui, notou? Na verdade, por quê? Qual era a ideia do modelo de solo? Né? Quanto menor o PIB per capita, mais distante você está do seu estado estacionário, maior vai ser a taxa de crescimento até você alcançar esse estado estacionário, dado que a produtividade marginal do capital é decrescente. Aqui, a produtividade marginal não é decrescente, você não tem estado estacionário, então essa relação não existe. Tá? Ou seja, não prevê a ocorrência de convergência da renda per capita absoluta ou relativa, uma coisa como essa aqui. Né? Então, no modelo AK, os efeitos de choques de curto prazo podem reduzir a taxa de crescimento de forma permanente? Pode também, da mesma forma que aumenta a taxa de poupança, aumenta a taxa de crescimento, uma redução da taxa de poupança reduziria a taxa de crescimento. Tá? Enfim, e de maneira permanente. Então, repara que é uma coisa bem diferente, né? Olha lá, graficamente, a gente pode representar a convergência para o estado estacionário, né? Quando houver, que não é o caso do modelo AK, né? Nós vamos comparar solo com AK, né? Utilizando a taxa de crescimento. Ou seja, pegue uma equação dinâmica, no caso do modelo de solo, K ponto é igual a S, a taxa de poupança, AK elevado a alfa, tá vendo? Com alfa menor que 1, consequentemente, isso aqui é uma Cobb-Douglas, isso aqui é o modelo de solo, menos delta mais NK. Divide tudo por K. E você vai ter, na verdade, a taxa de crescimento do estoque de capital per capita. Ah, como é que você representa isso? Eu mostrei para vocês lá atrás. Agora você tem, ó, delta mais N, tá vendo? Que é uma constante, ou seja, sei lá, delta igual a 0,05, N igual a 0,05, 0,1. É uma constante, né? E aqui, ou seja, S, A, K elevado a alfa menos 1. Ou seja, a função investimento, que nesse caso, ó, é decrescente, pois alfa é um número menor que 1. Consequentemente, o que, que você está dizendo, né? Conforme você está longe do estado estacionário, a diferença entre o investimento e a depreciação é grande, o estoque de capital per capita vai crescendo mais rápido. Como a produtividade marginal do capital é decrescente, essa taxa de crescimento vai sendo cada vez menor até que você atinja o estado estacionário, né? Desde que alfa seja um número menor do que 1. Aí você vai ter estado estacionário, né? Ou seja, como era no modelo de solo, rendimentos decrescentes para o capital. Estado estacionário que, inclusive, a gente pode calcular, lembra? Faz com a ponta igual a zero. Você vê, no modelo AK, que eu nem tentei fazer isso, porque na verdade não tem estado estacionário, né? Não dá para fazer isso, né? No caso do modelo AK, como é que eu representaria? Olha só, né? A única coisa que você mudou foi a função de produção. Então, consequentemente, K ponto sobre K é igual a SA menos delta mais N. Né? Então, repara, se SA for maior que delta mais N, o PIB per capita e o estoque de capital per capita, ambos vão crescer uma taxa constante. Então, você não converge para algum estado estacionário. Olha lá. Né? Se tiver esse estoque de capital per capita com SA maior que delta mais N, você vai ter uma taxa de crescimento do estoque de capital que é constante. Sistematicamente. Daí você chamar isso de crescimento endógeno, gera crescimento endogenamente. Ah, mas por que isso aconteceria? Por conta de externalidade do capital. Por conta, ou seja, dos rendimentos para o capital, né, não serem decrescentes. Né? Então, é o modelo AK. Né? A gente vai ver que o modelo AK, ele é muito perguntado na prova da Ampec. Você vê, a estrutura dele é simples. Calcule a taxa de crescimento. Não adianta dizer, calcule alguma coisa no estado estacionário. Não tem. A pergunta sempre vai ser alguma coisa do tipo, calcule as taxas de crescimento. O cara te dá uns valores ali. Muito rápido de fazer. Não dá para errar uma questão desse tipo, né? E aí, o próximo passo da gente, na verdade, qual é? Mostrar para vocês que o AK, tá, é um subproduto, digamos assim, né, de um modelo mais geral, que é o modelo de Homer com externalidade do capital. Aquilo ali é simplesmente um caso particular do modelo de Homer com externalidade do capital, tá, que comporta algumas variantes. Então, é bom, na verdade, observar esse tipo de coisa. E aí, depois de fazer isso aqui, aí a gente tem uma série de exercícios que fogem do modelo de solo, modelo AK, externalidade do capital, que a gente consegue fazer com isso aqui. E aí depois, a última coisa que a gente vai ver é o modelinho de Homer, né? Que ele não é tão grande, mas vocês vão ver que ele dá um certo trabalhinho para compreender, porque ele é mais sofisticado tecnicamente, tem um conjunto ali de variáveis que a gente precisa andar com uma certa calma para fazer aquele negócio. Então, meus vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a prova da Ampec. Né? Bom, agora, como eu tinha dito para vocês, a gente vai ver o modelo de Homer, né? Com externalidade de capital. Bom, a gente não viu isso. O modelo AK, no caso particular do modelo de Homer com externalidade de capital, comporta algumas outras coisas. E é bom que as pessoas percebam isso. Então, vamos lá, a gente consegue extrair, como vocês vão ver, o modelo AK que a gente acabou de ver aqui dentro. Então, a gente vai ver que o modelo AK nada mais é, por isso aqui em negrito, né? Um caso particular do modelo de Homer com externalidade de capital. Não, tem 86, o Paul Homer, tá? Você, cuidado, né? Ou seja, tem Paul Homer, tem David Homer, né? Ou seja, tem Homer Simpson, né? Mas aí com H é outra coisa, é de um outro ramo, né? Enfim, introduziu uma função de produção com externalidade do capital.
Ou seja, você poderia ter a geração de crescimento endógeno, basicamente, pensando na seguinte explicação. Por mais que os rendimentos fossem decrescentes para uma firma, né, não necessariamente seriam decrescentes, ou seja, para a economia como um todo, por conta de externalidade, que podem surgir dos conceitos de aprendizagem pela prática, né, e transbordamento de conhecimento. Uma firma investe, ela transborda, ou seja, de alguma maneira, conhecimento, ou seja, para as outras firmas, né? Então, ou seja, externalidades do capital. Firma aumenta o seu estoque de capital através do investimento, ela não só aumenta a sua produção, como de alguma forma, tá? Isso também impacta sobre a produção das outras firmas, tá? Aprendizagem, transbordamento de conhecimento, né? Então, essa é a argumentação, tá? Então, ou seja, as firmas, quando investem, adquirem também experiência, conhecimento, tá? Isso é uma coisa não rival. Isso acaba sendo transbordado, ou seja, para as outras firmas, de alguma forma, a questão é essa, né? Então, a função de produção que reflete essas externalidades, né? Ela é dada por, vamos lá, AK elevado a alfa, L elevado a alfa menos 1. Aqui ainda com os indicadores de tempo, depois vou tirar eles aqui pelo mesmo motivo que eu disse para vocês antes. Vamos ficar toda hora escrevendo Tzinho, T mais 1, T mais 2, né? Sabendo que essas variáveis andam ao longo do tempo. Repara, esconde isso aqui, inicialmente. Isso aqui é a função de produção com a Douglas, né? Sem isso aqui. É igual que a gente estava utilizando no modelo de Solow. Agora, a única coisa que a gente está fazendo como novidade, tá vendo? Ó, é colocando esse termo aqui, ó. Kappa elevado a eta. Ó, não fui eu que dei esses nomes para as letras gregas, né? Mas isso aqui é um kappa, isso aqui é um eta, né? Então, nota, com exceção desse último termo, que consequentemente vai refletir as externalidades, que é o que eu quero fazer aqui, a função de produção é idêntica à que a gente estava utilizando. Se você esconde esse negócio aqui, né? Então, ou seja, a questão é, por que isso aqui representa externalidade? Vamos lá, várias coisas, né? Quando eta é igual a zero, tá vendo? A gente tem uma função de produção sem externalidades. Ou seja, você volta para a função de produção com a qual a gente estava trabalhando lá no modelo de Solow, tá? Ou seja, à medida que eta vai aumentando, né, a gente tem um efeito mais forte das externalidades, é isso que você está dizendo, né? E, consequentemente, um efeito mais forte sobre o produto. Ou seja, uma firma aumenta o estoque de capital, né, ela transborda conhecimento para as outras, esse transbordamento pode gerar um aumento maior ou menor de produto, dependendo do tamanho da externalidade, que depende, na verdade, ou seja, do tamanho de eta, né? Então, é isso que você está dizendo aqui. Então, esse fator aqui, né? Ou seja, capa representa o capital agregado da economia ou o estoque de capital per capita, né? Até aqui, tá? Você pode colocar isso aqui como sendo o estoque de capital agregado. Mas a gente vai fazer uma modificação aqui, inclusive para que depois a gente possa comparar essas duas coisas, né? Enfim, imagine, né? Ou seja, que esse capa aqui represente o estoque de capital per capita das firmas. Depois eu vou fazer com o estoque de capital total para vocês verem a diferença que dá, né? Ou seja, é como supôs ali, ou como fez Robert Lucas em 88, né? Capa é o estoque de capital per capita, tá? Então, consequentemente, eu vou utilizar a partir daqui para aquele capta, digamos, aquela variável que captura a externalidade, né? Ou seja, o estoque de capital per capita ao invés do estoque de capital total agregado, né? Consequentemente, vou reescrever a função assim, ó. AK elevado a alfa, L elevado a alfa menos 1, capa, né? Capa não, desculpe, agora já. Estoque de capital per capita, tá? Elevado a eta, né? Nota que o estoque de capital per capita, né? Ele é igual ao estoque de capital total dividido pelo número de trabalhadores. Então, é isso aqui, né? Elevado a eta. Agora, repara o seguinte, né? Aqui eu tenho K elevado a eta, né? E aqui eu tenho L elevado a eta, que passando para cá, vai dar L, né, elevado a menos eta. E aí, agrupando os termos aqui, ó, K elevado a alfa, K elevado a eta, K elevado a alfa mais eta, né? E aqui você tem L elevado a 1 menos alfa, né? Aqui você vai ter L elevado a menos eta. Então, você vai ter L elevado a 1 menos alfa menos eta. Aqui, ó. Então, essa operação, que é a mesma operação que a gente sempre faz, tá? Enfim, então, para a gente incorporar, né, essa função de produção no modelo de crescimento de Solow, né, na equação dinâmica, né, ou seja, como é que a gente faz? Vamos escrever isso em termos per capita, né? Porque, repara, tem as variáveis aqui que são variáveis totais, tá vendo? Então, consequentemente, eu vou me dar o trabalho aqui de dividir tudo por L. Y sobre L, que é o produto per capita, e aqui eu vou dividir tudo por L. Repara que eu dividi tudo por L aqui, tá? Ou seja, eu vou passar o L aqui para cima com sinal de menos 1. E aí, consequentemente, de novo, né, ou seja, mantendo a base e somando os expoentes, né, olha onde é que eu vou chegar. Né? Y sobre L, né? Que eu vou chamar em algum momento de Y minúsculo, tá vendo? Ou seja, o produto per capita é igual a AK sobre L, né? Que é o estoque de capital per capita, né? Ou seja, elevado a alfa, né? E aqui o estoque de capital per capita é elevado a eta, né? Então, mantendo a base aqui, somando os expoentes, né? Y é igual a AK elevado a alfa mais eta. Repara, no que aquilo ali é diferente depois que você manipulou, né, da função de produção em termos per capita que a gente estava utilizando no modelo de Solow? Eta. Isso aqui não existia. Agora existe, né? Que é aquele fator que dá a medida, ou seja, da externalidade. Ah, se eta for igual a zero, consequentemente, é porque você não tem externalidade. É isso que você está dizendo, né? Então, volta lá para o modelo de Solow, né? Sendo assim, a dinâmica do estoque de capital, ela vai ser dada por K ponto é igual a S AK elevado a alfa mais eta, né? Ou seja, menos delta mais NK. A mesma coisa que a gente fazia antes, simplesmente com uma nova função de produção, captura o efeito das externalidades, né? Consequentemente, a gente pode encontrar a expressão, né? Ou seja, para a taxa de crescimento do estoque de capital per capita. Só dividir por K. A gente já fez isso aqui algumas vezes, né? Então, dividindo tudo isso aqui por K, né? Consequentemente, o que eu vou ter? K ponto sobre K, né?
aqui dividido por K, eu vou ter K aqui embaixo, né? Vou passar ele aqui para cima, elevado a 1, né? Então, consequentemente, ou seja, vai ficar elevado a menos 1, então K elevado a alfa mais eta menos 1, né? E aqui eu vou cortar K com K, né? E ele vai desaparecer, né? Então, ou seja, o comportamento da economia depende crucialmente de quê? Desse expoente alfa mais eta. Lembra, se você esconder o eta aqui, na verdade, você voltou para o modelo solo, é igualzinho, né? Agora, nota a intuição do troço, né? Quanto maior for aquele eta, maior o efeito da externalidade, do investimento de uma firma, né? Ou seja, como isso vai afetar, na verdade, ou seja, a produção das outras, né? Nota, então, né, que quanto maior for o tamanho desse eta, que provavelmente o resultado que você vai encontrar é que, se existir estado estacionário, você vai para um estado estacionário cada vez maior, quanto maior o valor de eta, né? O investimento de uma firma aumenta, ou seja, de alguma maneira, a produção das outras também, quanto maior esse efeito de externalidade. É exatamente isso. Vamos lá. Caso 1, alfa mais eta menor do que 1, tá? Mas o eta positivo. Existe alguma externalidade, tá? Então, considerando que existem externalidades, eta maior que zero, né, positivo ali, maior que zero, né, mas não tão grandes, né? Enfim, de forma que isso aqui ultrapasse, né, a unidade, consequentemente, né, ou seja, aquele K vai estar elevado a um número que é menor do que 1. Tá? Mas repara, é maior do que alfa. Então, consequentemente, nesse caso, você vai ter uma economia que vai convergir para um estado estacionário, além daquele que você teria no caso do modelo de solo. Por quê? Porque agora, adicionalmente, tudo que você tinha no modelo de solo, você tem um efeito de externalidade. Quando uma firma aumenta o investimento e aumenta o seu estoque de capital, né, isso aumenta a produção das outras também, de alguma maneira, né? Agora, repara que como o expoente ainda é menor do que 1, né, então a função de produção ainda é estritamente côncava, não é linear no capital. E, consequentemente, você vai convergir para algum estado estacionário. Uma boa maneira de você ver isso, né, é pegar o estoque de capital que estava aqui em cima, né, ou seja, trazer ele aqui para baixo, invertendo o sinal dos expoentes. Ao invés de estar aqui K elevado a alfa mais eta menos 1, né, botar ele aqui para baixo, K elevado a 1 menos alfa menos eta, né? Então, consequentemente, a economia vai convergir para um estado estacionário que pode ser calculado da forma usual. Adivinha o que, que você vai encontrar quando você se der o trabalho de calcular isso aqui. Qual é a única diferença em relação à função de produção que a gente estava utilizando no modelo de solo? Eta, o efeito da externalidade. Então, consequentemente, né, o que, que você acha que vai acontecer? Na verdade, quando você calcular o equilíbrio no estado estacionário, né, vai aparecer 1 menos alfa menos eta. É isso. A interpretação é que acaba sendo importante, que as contas, elas são idênticas. Ah, e se eta fosse igual a zero? É, quando você não tinha externalidade. Só que era zero, não existia, né? Então, consequentemente, agora você colocou uma variável adicional ali. Observação importante sobre esse caso é que, como existe externalidade, mas o expoente ali do capital é menor do que 1, você vai convergir para algum estado estacionário. Mas é um estado estacionário além daquele que você teria no modelo de solo, que agora está capturando também o efeito das externalidades. Ou seja, esse estado estacionário, né, ou seja, no modelo de Homer com externalidade, nesse caso particular, é maior que aquele que você obteria no modelo de solo, né? É só fazer as contas aqui, ó, esse expoente vai ficar maior. Pelo efeito da externalidade, né? Então, o investimento de uma firma vai ter um impacto maior sobre o produto total da economia, sobre o estoque de capital total da economia, por conta de externalidade do capital, né? Então, olha lá o nosso primeiro caso, né? Representando daquela outra forma, o que você está dizendo é o seguinte, né? Esse seria o estado estacionário gerado pelo modelo de solo. Esse seria o estado estacionário, né, gerado pelo modelo de Homer com externalidade, quando aquele fator de externalidade eta é positivo, entretanto, né, o expoente do estoque de capital, alfa mais eta, né, dá um número menor que 1, a função não é linear no capital. Né? Ah, por quê? Porque se fosse linear no capital, você caía no modelo AK. É um caso particular o modelo AK disso aqui. Né? Então, repara, ó, caso 2, alfa mais eta é igual a 1. Mas peraí, se alfa mais eta for igual a 1, o estoque de capital na função de produção vai aparecer elevado à unidade. Consequentemente, você caiu no modelo AK. Você vê, o modelo AK é um caso particular do modelo, né, de Homer com externalidade. É um tamanho de externalidade que te leva àquela conclusão de uma função de produção linear. Né? Então, ó, considerando agora o caso em que as externalidades são precisamente eta igual a 1 menos alfa, portanto, alfa mais eta igual a 1, né, consequentemente, nota, se alfa mais eta for igual a 1, né, você vai ter, na verdade, o modelo AK. Olha lá. SAK elevado a alfa mais eta menos 1. Tá bom, se alfa mais eta, né, ou seja, for, né, igual a 1, consequentemente, ó, você caiu no modelo AK. Todo número elevado a zero vai ser igual a 1, isso aqui desaparece, consequentemente. Ó. O modelo AK é um caso particular do modelo de Homer. Você tem um certo tamanho de externalidade que faria com que a função de produção fosse linear. E aí você volta para as mesmas conclusões que a gente viu ali no modelo AK. Né? Então, dito de outro modo, nesse segundo caso, nós temos, na verdade, o modelo AK, que é um caso particular de um certo tamanho de externalidade. Ou seja, N é igual a 1 menos alfa. Quer dizer, eta, né? É igual a 1 menos alfa. Né? Caso 3. Esse aqui só para comentar, e vocês vão ver que ele é um completo absurdo, a gente não usa, mas são aquelas possibilidades matemáticas, né? Digamos que alfa mais eta seja maior do que 1, tá? Ou seja, você tem externalidades aqui tão grandes que alfa mais eta dá um número maior do que 1. Você vai ter um expoente para o estoque de capital, que na verdade, ou seja, é suficientemente grande
e vai fazer com que, né, ou seja, o estoque de capital cresça a taxas crescentes infinitamente, ou se sair do equilíbrio que ele convirja para zero. Obviamente que nenhuma das duas coisas é razoável, apesar de você poder pensar nisso aqui matematicamente, né? Agora, de qualquer maneira, é bom comentar. De vez em quando a PEC gosta dessas coisas, né? Nesse caso, o que que aconteceria? Olha, ou o estoque de capital aumentaria infinitamente, ou ele convergiria para zero, né? O que, obviamente, na prática é uma maluquice, né? Então, repara, K ponto sobre K, S A, K elevado a alfa mais eta menos 1, né? E digamos, né, que alfa mais eta, né, seja um número maior do que 1. Vou chamar todo esse expoente aqui de beta, seja sendo beta um número maior do que 1. Repara, a situação aqui é a seguinte, né? Se inicialmente você tiver, né, isso aqui, que seria o investimento, maior do que a depreciação, o estoque de capital per capita vai crescer infinitamente. Ah, e se for menor, aí o estoque de capital per capita, né, vai decrescendo de maneira cada vez mais rápida. Ele vai convergir para zero. Então, obviamente, que nenhuma dessas duas possibilidades aqui faz algum sentido na prática, né? Então, seria isso aqui, ó. Você tem um estado estacionário, se desviou dele, ou o estoque de capital vem para zero, ou ele cresce, ou seja, exponencialmente, né? Não faz qualquer sentido, mas é bom citar esse tipo de coisa. É o caso 3 aqui do modelo de Homer com externalidades, né? Enfim. Depois, claro, aqui o comentário que eu fiz, o interesse empírico desse terceiro caso é zero, né? Que, obviamente, ou seja, isso aqui não faz o menor sentido, tá? Estoque de capital da economia não vai desaparecer, tá? Enfim, e o interesse que você tem aqui no modelo de Homer com externalidade do capital, em grande medida, é o seguinte, né? Ou seja, você mostrar que a existência de externalidade é uma forma de você argumentar, né? Ou seja, uma função de produção do tipo AK, ou seja, uma tecnologia AK. Né? Então, consequentemente, claro, aqui é um caso absolutamente particular nas contas que você faz, mas enfim, como externalidades do capital poderiam fazer com que você tivesse crescimento gerado, ou seja, endogenamente, com uma função de produção, que nesse caso seria linear no capital, né? Quer dizer, agora, aqui a observação que eu tinha feito para vocês, olha lá, a gente deveria se perguntar o seguinte: e se a gente não estivesse supondo, como a gente fez lá atrás, que o estoque de capital relevante com o qual eu estava trabalhando na função de produção, né, é o estoque de capital per capita, que as externalidades incidem sobre o estoque de capital total. Sabe por que que não se faz isso? Né? Porque senão você teria um negócio chamado efeito escala, que diria basicamente para você, você chegaria num resultado aqui, que diria para você basicamente o seguinte: olha, quanto maior o país em questão, medido em termos do tamanho da sua população, maior vai ser a taxa de crescimento. Isso não faz sentido. Os países que são maiores em termos de população, eles não têm uma taxa de crescimento maior, necessariamente. A questão é essa, né? Ou seja, a taxa de crescimento passaria a depender do tamanho do país, nesse caso, medido pelo tamanho da população. Né? Então é por isso que, na verdade, a gente não faz isso aqui. Só para mostrar para vocês, ó. Inicialmente, considerando o crescimento populacional, para facilitar as contas, né? Se aquele capa, né, ou seja, for igual, não ao estoque de capital per capita, mas ao estoque de capital total, aí, consequentemente, olha como é que vai ficar a função de produção. A, K elevado a alfa, onde K aqui é o estoque de capital per capita, e depois, K maiúsculo, estoque de capital total, elevado a eta. Tá vendo? A única coisa que eu mudei aqui é que agora não é o estoque de capital per capita elevado a eta, é o estoque de capital total. As externalidades incidem sobre o estoque de capital total e não sobre o estoque de capital per capita, né? Como? Estoque de capital total é, na verdade, o per capita vezes L, ou não, o estoque de capital per capita, o estoque de capital total dividido por L, né? Consequentemente, o estoque de capital total, tá vendo? É KL elevado a eta. Então, ou seja, K minúsculo elevado a eta, L elevado a eta, né? Então, ó, mantendo a base, somando os expoentes aqui, você vai ter, na verdade, essa função de produção aqui. Repara, de cara já dá para perceber o seguinte, né? Olha o absurdo que você está dizendo quando você modela desse jeito, né? Ou seja, o tamanho do PIB per capita é função do tamanho da população. Quanto maior a população, maior o PIB per capita. Vocês vão ver que a taxa de crescimento também. Então, não tem menor correlação com a realidade, a questão é essa, tá? Tem países menores que crescem mais, tem países menores cujo PIB per capita é maior. Enfim, né? Tem de tudo que você possa imaginar. Isso aqui não faz lá muito sentido, né? Então, a taxa de crescimento do estoque de capital está ali, ou seja, seria K ponto sobre K, né? Ou seja, SAK elevado a alfa, né, menos eta menos 1, L, né, elevado a eta menos delta. Nota que aqui eu estou tirando só a taxa de crescimento populacional por uma questão de simplicidade, né? E repara, o crescimento do estoque de capital, não só o tamanho, tá vendo? O valor das variáveis, mas o crescimento das variáveis, aqui, ó, o crescimento do estoque de capital per capita, ele ia ser maior quanto maior o crescimento da população, né? Isso aqui não faz o menor sentido, né? Então, repara, tanto estoque de capital per capita quanto produto per capita. Então, se você se perguntar lá no início por que que a gente fez o modelo de Homer com aquela modificação, com aquela arrumação, é para não chegar num resultado absurdo como esse aqui. Nota, onde você estaria dizendo que o crescimento do PIB per capita e mesmo o tamanho do PIB per capita é uma função direta, positiva, do tamanho da população. Ou seja, você teria que encontrar na prática o seguinte, ó, quanto maior o país em termos de maior a população, maior a taxa de crescimento da renda per capita.
e maior é o PIB per capita. A gente não tem essa evidência empírica, nem de longe a questão é essa. Tá? Então, não dá para fazer esse tipo de coisa. Né? Então, isso aqui é o que a gente chama de efeito escala. E esse efeito não existe. Quanto maior a economia, maior a taxa de crescimento, maior o PIB per capita, né? E grande no sentido de maior a população. Então, por isso, na verdade, a gente fez aquela troca, ou seja, lá no início. Tá? Essa ideia aqui. Tá? Então, e observa também o seguinte, né? Se a taxa, ou seja, de crescimento populacional fosse maior, que eu não estou colocando aqui, aí a população seria maior ainda, e isso aumentaria cada vez mais o PIB per capita e a taxa de crescimento do PIB per capita. Não, você vai chegar a umas conclusões completamente estapafúrdias, né, descoladas da realidade. Não tem efeito escala, tá, nesse sentido, quando você pensa em crescimento econômico. Né? Quanto maior a nação, medida em termos da sua população, maior a taxa de crescimento, maior o PIB per capita. Isso não existe. Então, você não faz sentido você colocar isso para dentro do modelo. Então, joga fora isso aqui. Tá? Então, consequentemente, quando os parâmetros são, né, alfa, né, mais eta menor do que 1, né, existirá estado estacionário. E esse estado estacionário, né, ele vai ser maior do que aquele, ou seja, que você obteria com o modelo de solo, que você tem alguma externalidade do capital. Né? Num caso particular, você pode convergir para o modelo AK. Né? Então, é isso que a gente está vendo aqui. Tá? Então, consequentemente, o modelo de Homer, tá? Enfim, com externalidades do capital. O próximo passo que a gente tem que dar aqui, na verdade, qual é? Mas primeiro a gente vai fazer alguns exercícios sobre esse tipo de coisa. Tá? Modelo de Homer com externalidade do capital, você vai ver que ele é muito usado, como eu disse para vocês, num caso particular deles, que é o modelo AK. Tem um monte de questões na Ampex sobre o modelo AK. E a gente vai ver que a gente resolve isso a baixo custo. Por quê? Porque é fácil de manusear quando você vai para esse caso particular. Ah, função de produção linear no capital. Bota naquela equação dinâmica e resolve o que você quiser, calcula o que você quiser. Ponto. Né? Então, a gente vai fazer alguns exercícios sobre isso aqui antes de ver o modelo de Homer. O que faremos, né, na próxima, obviamente. Então, bons estudos para todos e até lá. Prezados alunos, professor Antônio Carlos Assunção, de volta, vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a prova da Ampec. Bom, estamos finalizando aqui a parte de crescimento econômico, né, vendo alguns modelos de crescimento endógeno. Conforme eu tinha dito para vocês, né, se você olhar, por exemplo, o modelo de Solow, conforme nós fizemos aqui, ou seja, conforme é o modelo de Solow, né, qual é o grande problema do modelo de Solow? Você só consegue gerar crescimento contínuo da renda per capita, dada a suposição de que uma variável cresce exogenamente. Basicamente, qual? A taxa de progresso tecnológico. E é claro que, se você for pensar, ou seja, realisticamente, isso é uma coisa, no mínimo, inconcebível, né? Se dá para dizer esse tipo de coisa. Exatamente por conta disso, né, em algum momento, as pessoas pararam para pensar o seguinte, olha, será que eu não conseguiria construir um modelo de crescimento econômico onde eu conseguisse gerar crescimento contínuo da renda per capita, que é o que acontece em diversos países do mundo, sem a necessidade da suposição de que uma variável cresça exogenamente? Essa questão. E aí a gente foi, na verdade, para duas vertentes ou duas possibilidades que isso fique claro, né? Como eu disse para vocês, famílias de modelos, tá? Não vão imaginar que simplesmente aqui, o Homer sozinho fez todas essas coisas, que as coisas pararam aqui, etc e tal. Não, não é exatamente isso. Está muito longe disso, aliás, né? Mas, enfim, as duas vertentes que a gente viu, ou possibilidades da geração de crescimento endógeno, né? Primeiro, externalidade do capital, né? Ou seja, isso teve origem, digamos assim, num artigo famoso do Homer de 86, de qualquer maneira, eu sempre deixo essas coisas lá no meu site, se vocês tiverem curiosidade, vem, em algum momento, certamente, vão passar por esse tipo de coisa, né? Onde a ideia central, lembra qual era, né? Ou seja, a produtividade marginal do capital, ela pode ser decrescente para uma firma, mas não necessariamente será para a economia como um todo, dada a existência de externalidades do capital, né? Por conta de quê? Transbordamento de conhecimento, aprendizagem. Então, consequentemente, o que a gente fez aqui, na verdade, o que o Homer fez, né? Ou seja, bota uma função de produção com a existência de externalidades.